Bom dia. Bom dia, gente. Bom dia, John, tudo bem? Bom dia, Henrique. Tudo bom, Henrique? Bom dia, meu amor. E aí, como é que vocês estão nessa sexta-feira? Tudo bem? Tudo bom? Bom dia. Tentei fazer cara de séria, mas não consegui, gente. Ai, não consegui segurar a cara de séria, não. Ai, minha nossa, salve, salve. Salve, Juju, salve, John Teixeira. Bom dia, Beni, tudo bem, meu amor? Bom dia, Joace, bom dia, Ezequiel, como você está nessa sexta-feira? Tudo bem, meu queridíssimo? Bom dia, Ismael, como está? Bom dia, Ederson Bratz, bom dia, bom dia, bom dia, sejam todos bem-vindos. Bom dia, Josué, bom dia, Almeida, Charles, Ismael, bom dia, meus amores. Como é que vocês estão nessa manhã? Tudo bem? Sextou, né? Sextou com S de serviço. Tudo bem, Tyson? Bom dia, Tayana, Nadson, Patrício, bom dia, tudo bem, meu amor? Chega mais. Bom dia, Jardel, bom dia, Sebastiana, Arthur, Charles, André, Machado. Todo mundo chegou o final de semana? Ainda não, tá chegando, né? Chegou, né? Pode ser que chegou. Vamos chegando aí, então. Já que o final de semana tá chegando, vem você chegar também, beleza? Então, bora! Bora que hoje eu tô aqui no Mapel Dourado, carga do Fernando, carga Rodotrem, Bitrem e tudo mais. Bom dia, Levi! Esse nosso caminhão aqui eu peguei lá no WG3D Mods. E bora ir de Mapa Eldorado com a carga pesadona. Esse caminhão não tem força pra essa carga, mas a nervosa é insistente, entendeu? É sobre isso. Oi, Caterine. Bom dia, Charles. Tudo bem? Como está, Charles? Olha, caminhão, tu andou agora há pouco. É bom que tu ande, caminhão, me faz passar vergonha, não. O caminhão é lindo, inclusive. Bora lá, bora. Eu vou voltar aqui rapidinho, gente. Pega só uma. Ai, ai. E aí, Sebastião, tudo bem? Minha cadeira tá voltando pra trás. Sebastião, me ajuda aqui. E engraçado que não é só a cadeira que tá voltando pra trás, não. Também aqui é minha Scania, né? Minha Scania não, a gente tem uma Scania. Pera aí, gente. O costume da gente andar com Scania é tão grande que eu acho que eu tô de Scania todo dia, né? Enfim, sejam bem-vindos aí, gente. Obrigada pela presença desde já. E bora aí tirar essa Scania. Scania de novo, Felícia. Rapaz, esse caminhão é o quê? Deixa eu ver. Cadê, cara? Qual é a marca? Ah, eu acho que é o Mercedes, né? Acho que é isso mesmo. Deixa eu voltar aqui, gente. Paciência aí, viu? Paciência. Tomei café gelado? De jeito nenhum, meu querido patrão. Café gelado, uma hora dessa. Nada, ainda mais em dia frio. Armaria. Bom dia, Henrique. Tudo bem com você, meu amor? Bom dia, Jean. Como está? Bom dia, Pedrinho, que trocou de foto. Tá todo mundo. Rapaz, eu fui dar um bom dia pro Pedrinho. E lá se foi, eu bater a mão na minha cara mesmo sem querer. Oi, Eric, é um Mercedes, é um Mercedes. É que eu tô chamando de Scania, gente. É, eu sei, é porque, entendeu? É o costume de andar de Scania, que é grande, turma. Desculpa. A nervosa é acostumada a andar de Scania, quer chamar tudo de Scania, paciência. Ítalo, bom dia, Pedrinho, bom dia, bom dia. Já cheguei chamando aí a nossa Mercedes de Scania. Parabéns, Felícia. Esse caminhão é lindo, gente. Ai, minha nossa, Thaíde. Bom dia, Thaíde. Tudo bem com você, meu queridíssimo? Marcos, bom dia, Marcos. Tudo bem? Bom dia. Bom dia para todo mundo. Bom dia com alegria. Sejam todos bem-vindos a mais uma livezinha da Nervosinha. Bora, Ítalo. Bora, Jean, Wellington ali. Pois é, né? Só Scania não dá, verdade. Pedrinho já chegou com as primeiras estrelinhas do dia, abrindo a nossa metinha. Acorda, Pedrinho, que hoje tem barbeiragem. Vem com a Nervosinha. Obrigada, Pedrinho, pelas 75 estrelinhas. Graças, tá, meu amor? Valeu de coração. Um beijo pra você. Um beijo. Fala mais com mil palavras. De jeito nenhum. Fala de jeito nenhum. Mas pra frente se anda aí, né? E aí, André, tudo bem com você? Como é que você está, meu queridíssimo? Edson chegou, Marcos, a caminho da hora, 8h12, Marcos. Ai, ai, Marcos, todo dia é isso, beleza. Bora, André. Olha, Marcos, lembrando que foi você que começou a falar da hora, 8 e alguma coisa, né? Então agora eu tô fazendo igual você, tô falando também. Ai, gente. Bom, sejam bem-vindos aí, bora pra frente.
E eu adorei. Esse caminhão é lindo, gente. Nossa senhora. Oi, Marcos, tudo bem? Bom dia, querido. Como você está? A nossa carga também é uma carga de feno, tá, gente? Vamos levar lá pra Portal. A nossa primeira entrega de hoje é pra Portal, beleza? Não, Eric, nunca joguei esse jogo, tá bom, meu bem? Não conheço, na verdade. Na verdade, talvez eu conheça, mas nunca joguei. Salve, Robert. Bom dia, Pedrinho. Obrigada por compartilhar, por fortalecer também. Salve pro Aguinaldo, chegando aí com a nevozinha. Rodrigo também. Você que tá aqui todo dia, bem-vindo. Você que tá aqui pela primeira vez, exclamação notify, você ativa a notificação ou clicando na tela e ativando um sininho que tem aqui desse lado, beleza? Dá no mesmo aí. Bom dia, gente. Sejam bem-vindos, tá? Quem tá chegando agora também. Que seja um dia abençoado, né? Sextou? Sextou, amanhã já é final de semana, hoje é começo de final de semana, então é bom demais. Não, Douglas, nunca joguei, meu bem. Salve, Júlio. Meu Insta, gente, tá aí no comentário fixado, tá? É Felícia Fink com 2K no final. Ah, tem que jogar o GTA. Beleza, qualquer dia eu jogo. Bom, vocês estão ouvindo a música? Tá dando pra ouvir tudo direitinho? Fala pra nervosinha, viu? Ei, Jennifer, bom dia, minha querida. Como você está? Bora, Caroline. Alô, Modera. Dobra a produção aí, que a nervosa espera. A Modera tá por aí, hein, Marcos? Ninguém sabe onde encontrar. Mas, rapaz, não digo nada. Eita, deixa eu colocar mais assim. Eita, Rick, tô bonita. Obrigada, Robert. Obrigada. É, entendeu? Assim, ajeitei a câmera hoje, né? Porque, assim, ontem a câmera tava pra baixo, aí ela fica diferente. Então, assim, cada ângulo que eu coloco a câmera fica diferente. Já joguei FF uma partida há poucos dias atrás. E também joguei ano passado, mas no ano passado eu joguei no computador. Esses dias aí pra trás eu joguei no celular, tá bom? Ei, Charles, tudo bem com você, querido? Bom dia também. Bom dia, com alegria. A Caterine deve estar indo lá com o meu grupo colocar a música. Ah, colocar a música, beleza. A música foi bom, Felícia. Parabéns. Ah, esse aí eu já joguei, né, Caterine? Oi, Matheus, bom dia. Cadê o pessoal que tá chegando? Eu vou falar o nome do pessoal que tá deixando a reação ali pra nós, tá? Ó, o Joãozinho, o Roberto, o Marcos Ribeiro. Também ali o Marcos Rocha tá deixando fortalecimento. Clary, Matheus Alexandre. Gente, obrigada, hein, meus amores, de coração, sejam bem-vindos aí à livezinha da Nervosinha. Eu tô todo dia a partir das 8 horas da manhã, tá? Todo dia 8 horas da manhã você pode me encontrar aqui, beleza? Oito e pouco, né, gente? Nunca assim, geralmente não é 8 horas certinho não, porque eu atraso um pouquinho. Mas tudo bem, acontece. Ah, chegou meu querido Fabiano, Douglas Dutra também chegou, o Sandro tá aí com a gente. Eita, turminha, Jean ganhou assinatura de presente, né, Jean? Tá todo chique com essa assinatura aí, rapaz, só digo isso, hein? Então tá ótimo, né, Charles? Gente, será que a gente consegue passar isso aqui tudo? Com essas estradas de terra aqui? Olha, eu não digo nada, viu? Estrada de terra, com muita lama. Essa Scania, né, gente? Já vou chamar o Mercedes de Scania de novo. É mais forte que eu. Que não tem muita força também. Vamos ver, né? A carga também não tá muito pesada hoje não, tá, gente? Eita, Jean, tá topzera aí também? Eita, então simbora. Bora, Vinícius. Bom dia também. Peraí, deixa eu colocar aqui meu... pedal um pouquinho mais pra trás, que eu tô muito na frente. Só ver aqui agora se ficou bom, hein? Eu tô muito lá atrás, ó. Deixa eu ver agora. Ah, agora tá melhor. Agora é sim, hein? Agora tá o fino, hein? Eita, e Charles, tudo bem? Bom dia, Geraldo. Xavier. Maria, esse aqui é o Euro Truck Simulator 2. Não tá em casa hoje, Marcos? Ai, ai, sextou então, né? Tá no trabalho, não é isso? Isaías, bom dia, Isaías. Deixa eu ver que mais eu tô. Tô na primeira ainda. Simbora. Ah, Égia. Bom dia, querido. Bora, Romero. O Geraldo tá chegando ali no compartilhamento. Bora, Geraldo. Bom dia. Bom dia, com alegria. Bom dia, Robson. Bom dia, Paulo. Tudo bem, meu amor? Chega mais. Essa turminha é demais. Olha só quem tá aqui. Se não é o Patrão G. Patrão G, bom dia. Como está, meu amor? Obrigadão pelos compartilhamentos, hein? Vem que vem com a nervosinha.
João Vitor, Pedrinho, bom dia. Tá trabalhando, né, o Marcos? É sobre isso. O Patrão G veio aqui e mandou mais 30 estrelinha pra fortalecer a nervosinha pra ir, Patrão G. Ô, meu querido, obrigada de coração, G, pelas 30 estrelinha. Fortalecendo a boa da nervosinha. Obrigada, G. Bom dia, meu querido. Como é que você está? Já melhorou? Tá bem? O G está na área. Isso aí, rapaz. É o Patrão G. Com a gente. Ai, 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 gente. Já tá na área, não tá não? Ai. Oi, Ronei. Bom dia. Bom dia, Camilo. Bom dia, Vicente. Chegando aí com a gente. Robson Luiz também tá on. Eita, que dorminha mais bacana. Salve pro Edinho. Bora, Edinho. Gente, esse caminhão é muito lindo. Sério. É lindo. Aô, G. Saudade de você também, Patrão G. Nossa. Você tá bem? Você melhorou das costas? Hélio! Bom dia, Hélio de Mossoró! Como é que está o meu patrão? Bom dia pra Natália, bom dia pro João Vitor! Bora, João Vitor! Vem com a nervosinha, que vamos para a frente, que nós é um pouco só barbeirinha. Só um pouquinho, viu, João Vitor? Não é muito não, porque se a gente for muito barbeiro, tu já sabe, né? Ai, assim melhorar a estraga! Eita, coisa boa! Sim, assim tá ótimo! Hoje, olha, eu fico até mais feliz de saber que você tá bem, entendeu? Você parece bem melhor hoje, tá mais falante. Tá bacana. Ligar o farol? Liguei. Eita, liguei um negócio ali sem querer também, ó. É, liguei. Eu acho que não liga mais que isso, não. Não liga os outros, porque eu não tenho alguns botões aqui. E aí, Francisco? Bom dia, Francisco. Tudo bem com você, querido? Chega mais. Vai, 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 vai. Será que passa aqui, gente? Eita, minha nossa, não vamos deixar atolar não, hein? Corre! Rapaz, tá indo, tá indo. Bora, Caterine! Eita, atolou. Já era, gente. Já era, minha nossa senhora. Eita, que o Hélio mandou pra nós aí. Aquela fortalecida. Hélio, obrigada de coração pela 30 estrelinha. Fortalecendo a nervosinha. Fortalecendo a nervosinha. Obrigada, Patrão Hélio. Valeu, meu amor. De coração, hein? Bora, Hélio. Bora, patrão. Esse caminhão é brabo. Esse caminhão é brabo. Agora uma coisa é uma coisa. Carrinha pesada também. Nós estamos com bitrem. E aí, será que vai sair? Como é, Gê? Você o quê? Não entendi. Você vai o quê? Vamos lá, gente. Eu vou tentar sair um pouquinho por fora pra ver se a gente consegue, hein? Ó, ó. Tô saindo aqui da lama pra gente tentar sair, tá? Aê, tá indo, tá indo. Oi, William, tudo bem com você, querido? Bom dia. Tava sem tempo? Ah, não, eu sou... não, que isso, Patrão G, tudo bem, uai? Tudo bem, o importante é você tá bem, entendeu? Isso aqui é quando você tiver tempo. Preocupa com isso não, Patrão. É só isso. Ei, Fernando, muito bom dia. Bom dia, Francieldo, como você está? Bora pra frente, vamos com a nervosinha. Bota a pressão já tem, rapaz. Se não colocar mais pressão aqui, entendeu? Vai dar certo não. Bora, Nascimento! Bora o quê? Nascimento Bueno, bom dia, seja bem-vindo, queridíssimo. O David também chegou ali, ó. Good morning. Pra você também, meu queridíssimo. Bora, Nascimento, Fernando. Caterine, a música tá boa, Madeira? Fala se a música tá boa aí. Eu acho que vocês não estão ouvindo o caminhão, né? Estão ouvindo o caminhão não, né? Oi, Thiago, Thiago Andrade, que vem com a nervosinha. Eu vou colocar aqui rapidinho, ó. Cadê? Deixa eu ver como é que eu tô hoje. Cadê, cadê, cadê? Deixa eu colocar aqui, pronto. Agora é sim, tá afim que se anda. Ei, João! Oi, Orlando! Tudo bem? Bom dia, Orlando! Como você está, querido? Bom dia, Jean! Ganhou a assinatura? Samuel Brandão também está chegando aí. Bom dia, gente! Ah, é? Ai, que isso, Natália! Eu fico muito feliz que você goste, tá? E que isso te incentive! Colocar pressão? Ô, Gê, tu me chama de barbeira não, viu, Gê? Olha que eu não sou barbeira não, rapaz! Que isso? Ó, o Caterine, tu tá vendo o Patrão G falando que eu sou barbeira? Isso aí é mentira. Eu não sou barbeira não, viu, G, pra viver de barbeiragem. Ai, ai, ai.
Gostou do caminhão, Gê? Ei, José, tudo bem com você, meu querido? Ah, é, Fernando, tudo bem. Fernando, hoje eu vou passar até meio-dia, porque eu tenho hora marcada. Hoje eu tenho consulta de 1 hora da tarde, então eu vou sair daqui e já pular na rua, entendeu? Mas aí quem quiser me acompanhar, ou quem for agora não poder assistir, mas eu estou lá até meio-dia aí, tá, gente? Até meio-dia. Ah, eu sei, Gê. Eu sei que você é muito sincero, patrão Gê. Isso é bom, sabia? É bom ser sincero. Às vezes só não pode ser muito. Bora, Anderson! Bora que bora! Chegando com uma nervosinha. Eita, nós, o volume do caminhão está um pouquinho. Tá dando pra ouvir um pouquinho? A música está um pouquinho baixa. Verificou o microfone? Verifiquei sim, tá de boa, Caterine. A música está um pouquinho baixa, né? Tá. Vou colocar mais 1 real de som. Pronto, aumentei, Caterine. Vê se fez alguma diferença aí ou se ficou igual, beleza? Simbora! Oi! Tudo bem, Anderson? 10 horas você entra, Fernando? Beleza, a gente tá até meio-dia. Bora! Ai, Ana! Tá de fogo de novo? Que é isso? Ah, é, Gê, aí já é noite de sexta-feira, né? Verdade, amanhã tá de folga. Gê, vai assistir o filme? Bora, David! Bom dia, Fernando! Bora que bora! Marcos Acamini! Um bom dia pra você, meu bem, que seja produtivo. Espero que você venda bastante hoje, hein? Obrigada pela presença e pelo apoio aí, beleza? Simbora, simbora. Jardel aí, ó. Aumenta um pouquinho. Agora aumenta o caminhão. Tá, vou aumentar um pouquinho o som do caminhão, gente. Paciência. Pronto, lá foi. Vai. Vai ser no domingo, Gê. Você trabalha na segunda. Sabe por que vai ser no domingo? Porque acabou que o Robert vai estar de folga na segunda. Entendeu? Aí eu combinei esse dia. Bora, Josidalvo? Não, peraí, Bora, Josivaldo. Gente, eu troquei as palavras. Eu fui falar Josivaldo, eu falei Josidalvo. Ai, ai. Eita, vai arrumar a casa pra ficar o final de semana só de boa. Ai, Ana, tá mais que certo. Hoje é o dia. Eu tô arrumando a segunda-feira agora, tá? Eu arrumei segunda agora, deixei a casa, nossa, um brilho, um brinco, como minha mãe fala, né? Aí agora eu só vou limpar a segunda. Limpar assim, né? Fazer aquela faxina geral. Mas limpar mesmo eu limpo todo dia. Ah, Marcos, que isso? Chamou eu de quê? Chamou eu de quê? De patroa, você que é meu patrão. Josivânia? Cadê a Josivânia? Também tem? Não, eu falei ali a pessoa que reagiu. Ô, patroana. Leonardo, bom dia, bom dia. Vem com a nervosinha. Poxa, Gê, nossa. É sobre isso. Oi, Irã, bom dia, tudo bem? Bora que bora. É porque também, Gê, eu imaginei que você não fosse assistir também, entendeu? Aí eu aproveitei que era a folga do Robert, né? Eu achei que você não fosse assistir. Ó, o Denis Tavares aí também. Me desculpa de qualquer jeito, Gia. Bora, Henrique. Bom dia. Com alegria. Vem que vem com a nervosinha. Deixa eu colocar aqui pra eu ver como é que eu tô, se eu tô bonita hoje. Peraí. Do nada. Beleza, Belícia? Do nada. Ai, ai. Ei, Denis. Tudo bem? Bom dia, Glécio. Eu só digo uma coisa pra vocês, hein? Eu diga nada. Eu diga nada. Você vai folgar amanhã e domingo? Eita, vai ter duas folgas, patrão. Tá bom demais. Bora, Milton. Vem com a gente. Bora, Lucas. Para, frente. Eita, nós. Opa, cuidado, cuidado. Vamos lá, gente. Vamos lá, turminha maravilhosa da nervosinha. Domingão é nós, então. Aí, com os apoiadores. Gabriel, tudo bem, querido? Bom dia. Jacob, hello. Good morning. Ai, turminha, vem que vem, hein? Obrigada a quem tá deixando aí, ó. Eu tô vendo o pessoal que tá subindo coração e joia ali. Muito obrigada a quem tá fazendo isso. Tô vendo as fotinhas de vocês ali, ó, no celular. Muito obrigada, hein? Marcelino, tudo bem? Bom dia também pra você. É a tranquilidade, meu queridíssimo. Então, simbora. Carla Martins também tá aí pra fazer barbeiragem com a gente, né, Carla?
Se não tiver barbeiragem, é nervosa. O patrão G, ó, o patrão G subindo o coração. Obrigada, patrão G. Tudo bem, G, acontece. Vai ali, ó. Betânia, é isso? É isso mesmo, Betânia Ribeiro? Bom dia. Alex também, bom dia. Eita, nós, o Jacob tá comigo aqui há 500 dias. É muito tempo, hein? Isso é tempo demais. Eu também, querida. E você? Bora, Denô, também, chegando aí pra frente, Denô. Ih, rapaz, agora é a chegada da verdade, né? E aí, gente, será que sobe aqui? Eu só digo uma coisa, não diga nada. Ai, ai, ai. Oi, Pedro. Oi, Vicente. Tudo bom? Você mora em São Paulo? Vai, vai, vai. Ih, gente, eu tô achando que não vai subir aqui, tá? Quem acha que também não vai subir, turminha? Será que sobe? Bom, parece que não, hein? Deixa eu só fazer aqui. Cadê? Cadê, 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 cadê? Ih, meu, hein? Vai não, gente. Não tá indo não, hein? E, deixa eu tentar ir pra aqui, ó. Vou tentar ir pra cá. Vamos ver se eu entrar aqui vai dar certo, tá? Paciência. Oh. Calma aí. Aê, aê, aê. Deu certo, gente. Por aqui dá certo. Bom dia, Marquinhos. Tudo bem com você, querido? Aí, tá indo. Tá dando certo, gente. Vou tirar vocês aí nosso caminhão de longe. Ai, não vai dar agora não. Pera aí. Eu tenho que ficar aqui andando por essa parte, tá vendo? Se eu não andar aqui por essa parte, vai descer caminhão, vai descer tudo. Acelera mais que isso, João. Se acelerar mais que isso aqui, não vai não, hein? Já acelerei o máximo que pude. Ai, gente, simbora, simbora. Tá lindo e bonito. Aldenô, tudo bem? Opa, bora entrar por aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eita, nós, bora, João Vitor. Bom dia, querido. Da tranquilidade. Bom dia pro Kleber, chegando aí com a gente. Bora, Kleber. Bora pra frente. Bora, Raizlan. Aqui tem pressão, aqui nós sem pressão. Ai, ai, turminha. Paciência, vamos lá. Você tem uma novidade pra mim? Diga mais. Pra mim, novidade, notícia boa. Eu adoro, viu? Quanto mais coisa boa, melhor é, né não? Francisco, brigadão aí por compartilhar, meu queridíssimo. O Francisco tá todo dia com a nervosinha, fortalecendo de montão. E é sobre isso. Obrigada. Cuidado aqui, gente. Eita, nós, quanta lama nessa estrada, gente. Sobe, caminhão, vai que vai de montão. Sobe, meu querido Maciel, tudo bem? Kleber também chegou. Bom dia, Kleber. Vai, sobe. Sobe. Sobe! Bom, gente, tô acelerando no máximo aqui, tá? Agora é só esperar. Dirigir com a câmera assim é difícil? É, eu tô acostumando, pra ser sincera, tá? Já foi mais difícil, agora eu tô achando bem fácil. Bem fácil não, mas tá mais fácil do que antes, né? Ah, G, e agora você voltou a fazer já? Ah, Marcos, bom trabalho, meu bem, que seja um dia produtivo. Antônio também chegando, bora Antônio, beleza Natália. Jonathan Gomes chegando com a gente, que bora pra frente. Então segunda você começa, né, descansar o final de semana. E aí, Gê, segundou, você já tá de novo naquele mesmo ritmo bom, né? Que coisa boa, fico feliz. Oi, Kleber, tudo bem? Bom dia, meu querido, como é que você está? Tranquilidade? Sobe aí pra nós, gente, vamos lá, sobe caminhão. Não me faz passar raiva, não. Ai, ai, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá subindo, hein? Tá subindo, tá subindo. Olha, se não é o Rodrigo. Rodrigo Amorim. Bom dia, Rodrigo, beleza? Como você está? Como está você? Tranquila? Como vai você? Eu preciso saber da barbeiragem. Olha, de barbeiragem eu nunca nem vi, nem entendo, tá? Eu digo é isso, tá? Nada, nós estamos andando de boa aqui nessa estrada. Eu achei que ia dar mais trabalho, mas olha, tá bem, bem de boa, beleza? Sem dificuldade pra dar nossas voltas aqui, ó. Chegou o Alexandre Henrique, o Antônio também chegou. Ale, bom dia.
Bom dia, turminha linda! Oh, aqui nós já tá chegando a 200 reações, que isso? 11 aí, mas chegando a 200 de hoje já, rapaz! É sobre isso, hein? É sobre isso! Iago chegou só nos olhinhos, tô te vendo, hein, Iago? Eita, Gê, eu também andei perdendo peso também, você acredita? Sem querer! Vai entender, né? Giovanni, bom dia! Sextou, meu querido Fabiano! Sextou com S de quê pra você? De saudade? Ou com S de serviço? Pra mim, sextou com S de serviço, viu? Edilene, bom dia! Ó o IF ali também compartilhando, bora IF! Eita, turminha, bora lá! Tem até uma caixa d'água ali, ó! Rapaz, como é que aquilo ali não cai? Hein? Tá seguro, pense! Também chegou a Edilene, hein? Bora, Edilene, pra frente, que se anda, querida. Salve, Giovanni, tudo bem? Como é que tá as coisas? Ah, que isso, gente? Sério? Nossa, mas aí é muita coisa. Cara, que isso, gente? Sério? Bora, Giovanni, bom dia com alegria. E vem que vem com a nervosinha. Bora, gente. Charles Silva também. Bom dia, Charles. Fabiano tá chegando ali naquele compartilhamento pra nervosa. Gente, vocês estão tomando café da manhã? Ou ainda não tomaram cafezinho da manhã? Quem já tomou café aí? Quem ainda vai tomar? Ou quem tá tomando? Tô tomando café com o quê? Gente, meu queijo acabou. Ai, que coisa, viu? Acabou meu queijo, gente. Meu queijinho gostoso que eu trouxe lá da Paraíba já acabou-se. Agora eu tô sem queijo, mas acontece. Olha aí, o Hélio tá com a gente há quantos dias, Hélio? 189? Tem um tempo, hein? Giovanni, bom dia pra você. Ah, é? Ai, gente, sei de nada, hein? Lucas Lopes também chegou. Bom dia, Roberto. Uhul! Ah, tá, 12%. Tá, tá, porque, nossa senhora, 12 quilos eu já fiquei assim. Eu acho que eu li diferente, né? Ei, Giovanni, tudo bem? Bom dia, Luana. Bom dia. Bom dia pra vocês que estão chegando. Lucas! Bora lá. Bora lá, bora lá. Agora eu entendi, gente. Oh, cai dentro do negócio. Ah, beleza, Felícia. Pois é, já entendi, 12 quilos aí. Eu falei, nossa, é muito. Entendeu? É muito músculo. Eu até achei assim, né, mas... Ai, não tá, ainda tá voltando aqui, gente. Paciência que foi nervosa, deixa eu ver se eu consigo subir. Eita, mas olha o que eu fiz, hein. Olha que a nervosa vez. Paciência, paciência. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Ih, rapaz, nem foi, nem foi. Pera aí. Tá indo não. E minha cadeira tá voltando, mas tudo bem, acontece. Bora, Cristian. Vai, sobe, caminhão. Assim isso aqui, gente. Tá subindo, vou ter que soltar a carga rapidinho, tá? Oi, Núbia! Bom dia, minha linda, tudo bem com você? Ai, cara, o que minha cadeira tá passando pra trás? Paciente aqui, gente. Pronto. Agora eu acho que vai segurar mais minha cadeira aqui no lugar, porque tem condições não. A cadeira não lá pro outro lado, vai. Oi, Núbia! Bom dia, patroa, tudo bem? Oxe, gente, eu soltei a carga aqui mesmo assim, tô saindo do canto. Tá ótimo, Gê, tá ótimo. Hein? Tá ótimo. Meu estilo. Eu tô bem, patroa. Eu tô bem demais. Obrigada por perguntar, tá? Obrigada por compartilhar aí. Obrigada pelo apoio. Oi, Biel. Biel, só fui colocando pontinho ali. Fala com a gente de uma vez, Biel. Ai, ai, gente. O Biel tá indeciso se ele vai falar com a gente hoje ou não. Ele fica lá mandando os pontinhos dele, né? Tudo bem, Biel. Sinta-se à vontade aqui, tá?
Quer ficar com 75? Ah, Gê, tá bom, não? Já tá bom, não? Sei lá. Vou só pegar aqui, gente, a carga, ó. Pronto. Agora é pra frente se anda, caminhão. Não brinca comigo, não. Pera aí que ele não tá ligando, não. Já pegou. Vai, vai, vai. Aê, agora ligou. Agora sim, hein? Cleiton, tudo bem? Bom dia. Bom dia, Diego. Bom dia, Luan. Bom dia, Patrícia. Eita, turminha abençoada. Lá, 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 lá. Uhul. O Cleiton Júnior tá compartilhando de montão pra nervosinha. Oi, Maria Souza. Bom dia, Maria. Tudo bem com você? Bom dia, Ronaldo. Como está? Bom dia pro Charles também. A Renata tá chegando aí. Vamos, Renata. Bora pra frente, Renata. A Renata vai pra frente e vem chegando com a gente. Ai, minha Nossa Senhora. Paciência aí, gente. Paciência. Vamos lá, vamos lá. Tem que... Ah, é, Gê. Beleza. Ei, Diego. Tudo bem também? Bom dia, querido. Bom dia, Vinícius Rosa. Catherine colocou que eu tô on. Tu tirou foto no início, modera? Me fala aí. Me fala se tu tirou foto no início, porque você não faz mentira. Olha, sim, não chegou o patrão Ricardo. Tudo bem, Ricardo? Bom dia. Como está, meu patrão? Bom dia, Natan também, que tá compartilhando pra gente. Eita, turminha abençoada, nervosa, viu? Só digo isso. É, Gê, é importante, né, patrão? Gê, faz bem. Ô, oh, cuidado! Ei, Cristian, tirou print? Tu já me mandou maneiro ou ainda vai me mandar? Fala pra nervosinha. Obrigada, obrigada, Ricardo. Valeu de coração, patrão. Bora pra frente, Ricardo, você está bem? Pedro, vamos lá, Pedro. Beleza, Catarina, aí você me manda aí, tá? Aí eu dou uma olhadinha, tá bom? Vamos lá, turminha! Vem com a nervosinha. Do nada eu começo a cantar aqui, mas tudo bem. Vamos lá, gente. Opa! Onde é que eu tô? Qual o caminho? Oxe, é mesmo, Biel, mas do nada. Eu estou ótima, Ricardo. Obrigada por perguntar, de coração. Ah, então domingo a sua filha vem pra IG. Coisa boa, hein? Tira muita foto. Eu quero ver as fotos depois, hein, Gê? Tira foto da comida também. Que aí eu fico com vontade. Aí eu vou lá e compro. Aí é melhor não mandar a foto, Gê. Pera aí. Brincadeira, Gê. Pode mandar. Ah, é, Vinícius. Tudo bem. Bora, Reinaldo. Bora, Albertino. Bora, Maria. O Albertino seguiu agora nervosa também. Obrigada. Seja bem-vindo. Eu tô on todo dia. Se você tá aqui pela primeira vez, sabe que eu tô on todo dia a partir das 8 horas da manhã, beleza? Ah, Flávio, mas isso pra você é uma coisa tão importante, Flávio. Sei lá, você tá on. Sextou, uai. Bora, lindo, bom dia! Oh, perguntando o que é sextou ali, rapaz. Explica ali, Caterina, o que é sextou. Sextou é sextar, entendeu? Daniel, bom dia pra você. Você é novo, Ricardo? Seja bem-vindo, tá? Tudo bem com você? Tá bem, Gê. Manda sim, Gê. Aguinaldo, obrigadão por compartilhar aí pra nervosa. Tá, meu bem? Aguinaldo já tá ali, rapaz, mandando... Só as boas das fortalecidas, viu? Oh, a nervosa agradece. Agradece muito, de coração. E vem que vem. Ei, ei, bora, bora, gente. Antônio, Wagner, André. Pessoal que tá chegando. Ah, quem chegou, se não é minha patroa. Jennifer, que está de férias. Uhul! Eita, coisa maravilhosa, hein, Jennifer? Finalmente férias, um mês todinho. Eita, vai se divertir bastante, hein? Ou descansar bastante, né, gente? Porque mais do que merecido, né? Como é que... Simbora, Cleiton! Ah, chegou o João Vitor ali. Ah, gente, muito bom, hein? Que top!
top! Bora, Carlito! Bom dia! A nervosinha. Ô, cadê minhas férias, hein? Já tive minhas férias, foi em junho. Foi quantos dias? 7 dias de férias da nervosa. Tá bem demais, patroa? Então é sobre isso, bora pra frente aí. Tô ótima, obrigada. Bora, Jennifer. Bora, patroa. Senta aqui comigo. Bora dar umas voltas nesse caminhão. Bora eu, você, Jennifer. Bora, patroa G também, Caterine. Quem mais quer andar? Bora, Ricardo. Ricardo, tem coragem, Ricardo? Ah, é, Aguinaldo. Boa, agora que eu tô vendo que tu trocou de foto, Aguinaldo. Eu não tava reconhecendo pela foto ali. Ai, ai. Entendi agora, tudo bem. Bora, Jocilino. Bom dia, com alegria, querido. Agora que eu me liguei que é o Aguinaldo, ele tinha trocado de foto. 8 dias de folgas em agosto, Gi? Sério? Olha aí que bacana. Bora então, gente, bora então. Em agosto é aqui, o mês do aniversário da nervosinha. José Alberto, beleza? Eita, nós! Bora, Juscelino! Tem o quê, Ricardo? Não entendi, não! O que você tem? Ai, ai! É, agosto é um mês muito bom, inclusive é o mês do meu aniversário, tá, gente? Tá chegando o aniversário da nervosa, mês que vem, dia 25 de agosto, é o aniversário da nervosinha. Bora, José Roberto! Eu tenho 25, faço 26. Dia, seu aniversário. Eu não lembro o dia. É dia 22, 23. Nossa, Gê, é perdido, ó. Eu esqueço e esqueço. Eu esqueço esquecendo mesmo, viu? Ai, ai. Digo nada. Ah, é, Ricardo, entendi. Entendi não, Ricardo, mas tudo bem, patrão. Nem tudo na vida a gente entende, né? O céu é 13 de agosto, eita. O DG é de 22, é de 23, cara. Agora eu não sei. Eu sempre esqueço o dia do aniversário do G. Eu não consigo lembrar. É sobre isso. Bora, Rodrigo Carvalho aí com a gente. Ai, G, esqueci de novo, gente. Esqueci de novo. Ai, olha que o Gê já me falou um monte de vezes no dia do aniversário dele. Eu vou anotar, gente. Não, eu vou anotar na minha agenda, viu? E é sobre isso, porque tem condições não. Deixa eu só ajeitar meus bilos aqui, gente. Oh! Agora tá bom? Tá ótimo. Ai, ai, ai. Ah, não, Ricardo, eu sei que você é. Por que você tá falando isso? Ei, Cida, beleza? Patrocida. Oh, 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 vai pra frente. Vamos lá. Felipe Moura, bom dia, com alegria. É, isso mesmo, patrão. GG, eu sou um pouco ruim com datas, gente. Infelizmente a nervosa é ruim com datas, eu não consigo lembrar as coisas, não. Mas é isso, né? Qual é o dia do seu aniversário mesmo? Eu esqueço. Ou é dia 7, dia 6? Ai, ai! Não tem coragem! Peraí! Ah, você tem coragem de andar comigo, então tá certo, Ricardão. Bora, patrão, Ricardão. Bora, Eric! Bora, Carlos! Salve, Thiago, beleza? Bom dia, com alegria, querido. Deixa eu só ver aqui, gente. Deixa eu ver aqui, paciência. As fotos que a Caterine me mandou. Pera aí, modera. Eu quero foto. Cadê, cadê, cadê? Aí, achei. Alô, modera, cadê as fotos que a modera tirou? Deixa eu ver qual ficou boa. A segunda ficou boa. A segunda, Caterine. A segunda eu acho que ficou boa. É 21, não é 22, não. Ai, gente, eu achei que era 22, patrão G, tá vendo? Não, eu sabia que era em setembro. Agora o dia de setembro eu não sabia, eu sempre esqueço. É sobre isso. Vamos lá, gente.
Elinaldo, bom dia, Francisco, bom dia, Souza, tudo bem? E aí, meu querido? Só data? Você esquece tudo? Não, não esqueço tudo não, Ricardo. Oxe, brinca não, patrão. Conversa aí, rapaz. Beleza, Caterina, sem pressa, moda, sem pressa. A pressa é inimiga da perfeição, mas nada é perfeito, então não sei. Enfim. Ei, Carlos, bom dia! Estão o quê? Como é? Não entendi, Souza! Então resolvemos. Quando? Isso foi ontem? Foi? Na hora que eu mandei o gank pra você, você mandou de volta pra mim, é isso? Mentira! Ah, não acredito! Sério! Oh, olha que coincidência! Sério que você vai mandar o gank pra mim e eu mandei pra você? Olha só, gente! Hoje, fala isso não, viu, gente? Olha só, Souza! Pois é, hein? Foi coincidência demais. Hoje eu vou mandar lá de novo se você tiver um. Acontece! Ai, ai, gente, o Souza Gamers aí, eu mandei o gank pra ele e ao mesmo tempo ele mandou o gank pra cá, gente. Aí foi um gank diferenciado, entendeu? Nós se encontrou no meio do caminho aí, não foi, Souza? Nós se encontrou no meio do gank, puf! Ai, ai, que isso? Que conversa é essa aí, ô Ricardo? Que conversa é essa aí? Bora, Ana! Tudo bem, Felipe? Jogo é top. Sim, com certeza. Era o truck, né? Ai, ai. Ana Souza, mora lá em Natal, Rio Grande do Norte. Me leva pra aí, Ana. E daí eu vou pegar um ônibus lá pro Paraíba, viu? Me leva, eu quero voltar de novo pra minha terra. Ai, minha senhora. Uai, Mônica, mas o que que tem? Dá pra olhar os comentários ao mesmo tempo que dirigir, ó. Pera aí, turma. Aê, pronto! Qual é meu Insta? Felícia Fink com 2K no final. Felícia Fink, F-I-N-K-K. Beleza? Tá no comentário fixado, eu acho. Pois é! Pois é, Souza, isso mesmo, tá? Bom trabalho, Ricardo! Tudo de bom pra você, patrão. Que seja um dia abençoado, tá? Quando você voltar, Ricardo, eu já vou estar longe, tá? Mas, ó, um beijo pra você, um trabalho abençoado. Souza, obrigada por compartilhar. Ai, ai. Tá falando comigo, Gê? Peraí, então, tá... ou você tá falando aí com a Caterine? Emanuel! Bom dia, meu querido. Obrigada por compartilhar. Um beijo pra você. Um beijo pra quem? Pra Fabiana, que é a filha do Emanuel, isso mesmo? Gente, deixa eu encher o tanque aqui. Eita! Não é assim não, viu, Ricardo? Engraçadinho. Eita, a Caterine foi ali. Oi, Gê. Ah, é, Souza? Que top! Eduardo, saudade de você, patrão. Como está? Cadê você lá no nosso grupo, rapaz? Oxente, o tanque já tá cheio. Beleza, eu fui encher o tanque, mas o tanque tá cheio. Tudo bem, acontece, né? Vim encher o tanque cheio, gente. Paciência, tá com a nervosa que eu não sabia que o tanque tava cheio, não, ué. Ô, meu, hein? Ô, Ana, pera aí, Ana. Deixa eu ajeitar meu cabelo, Ana. Pera aí, paciência que eu vou falar com tu aqui agora. Eu vou pra um lado, vou pro outro. E é isso. Ei, Anderson, tá de folga agora. Como é que tá, meu amor? Beleza? Bora, Ana. Aê, Ana. Simbora, simbora. Ô, Souza. Obrigada, meu bem, por compartilhar aí, viu? De coração, que isso. Obrigadão, tudo de bom pra você. Olha lá, ele compartilhou pra nós. Obrigada. Souza Gamers. Beleza, Cristian, depois eu dou uma olhadinha lá, tá, meu bem? Por que que o caminhão tá saindo do canto? Paciência aqui, gente. Deixa eu ligar esse caminhão. Vai. Vocês estão ouvindo o caminhão? Vai, caminhão, pra frente. Bom trabalho pra você, Souza. Como é seu nome? É Souza mesmo ou Souza é sobrenome? Vamos lá, hein?
Pronto, Caterina, essa modera é rápida demais. Que é isso, modera? Essa modera é muito rápida. Falei, tudo bem? Bom dia pro Raio, tranquilo. Bora, turminha, vem com a nervosinha. Bora, o Gilmar. Eu tô linda? Que isso, Anderson? São seus olhos. Ah, então você é o Léo, beleza, Léo? Seja sempre bem-vindo, viu? Você é bacana demais. Obrigadão pela presença, compartilha aí. Nosso querido Léo Souza, do Souza Gamers. Também faz livezinha aí, topzera, hein? Oi, Rai, tudo bem? Gente, o Gilmar Feliciano tá compartilhando demais ali, só digo isso. Obrigada, viu? De coração, meu amor, tudo de bom pra você. E vamos pra nervosinha que nós temos barbeiragem pra fazer o dia todo. O dia todo não, até meio-dia hoje. É sobre isso. Bom dia, José! Bom dia, Johnny Silva, meu querido, como você está? Chegou ali quem? O João Vitor, né? Quem mais poderia chegar também, além do João Vitor? Muita gente, mas o João Vitor chegou porque o João Vitor tá aqui todo dia. Ô, João Vitor, saudade do Gabriel. Tu tem que falar com ele? Ele tá bem? Nunca mais apareceu aqui, rapaz. Deve estar trabalhando bastante. Pedro, salve, Fernanda. Ai, Natália. Eu não vi que o tanque tava cheio, não, Natália. Achei que tinha que colocar gás ainda. Bom, gente, vamos, vamos, hein? Agora bora aqui saindo de bairro Jacupiranguinha. Indo direto para... Portal. Lembrei, ai minha nossa senhora, quase não lembrava o lugar do destino, mas tudo bem, agora foi, hein? Essa foi por pouco. Bora, Laírton. Bom dia, Laírton, tudo bem com você, querido? Bom dia. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Bora, George e Elaine, todo dia. Ei, André, bom dia, querido, tudo bem? Ô, turminha bacana. Caminhão aqui é bonito. É, gente, eu não sei o modelo desse caminhão não, quem sabe? Não conheço o caminhão. É, deixa eu olhar aqui o modelo do caminhão, acho que parece aqui, ó. É, eita, não mostra não. Eu sei que é, ó, X Gamer, tá? É dele aí, tá? E foi lá pelo WG3D Mods que eu peguei aqui esse caminhão, tá? Esse Mercedes. Eu só não sei dizer qual é o modelo dele, tá, gente? Porque eu não tenho costume de andar nesse caminhão aqui. Porém, eu já vi ele várias vezes e sempre achei ele muito lindo, inclusive. Felícia, a carga tá alta. Mas o que, José? Nem tá tão alta essa carga não, tá, meu amor? Essa carga é uma carga simples. Não é uma carga alta, não. Ai, ai, ai. Bora, Diego, beleza? Bom dia, querido. Bora com a nervosinha que nós tá on aí, ó. Bora que a nervosinha tá on todo dia, né? Não, Anderson. Silva, Silva. Ah, deixa eu ver que a foto... Caterine postou foto. Postou foto, não, né? Mandou a foto aqui. Pera aí, Modera. Deixa eu ver se ficou bom, Modera. Deixa eu olhar de perto, Modera. Ah, tá bacana. Tá bacana, deixa eu salvar aqui. Salvando imagem, agora nós posta, hein? Ai, ai. Tá sim? Ô, Silvio, obrigada por compartilhar. Quem sabe o modelo desse caminhão pra falar pra nervosinha, por favorzinho. Vamos, gente. Me fala um modelo desse caminhão aqui, por favor. Quem souber, tá? Que aí quando alguém me perguntar, eu vou saber. Mas já! Que isso, Anderson? Essa hora... Carga alta nem é alta essa carga hoje, ela é baixa mesmo, olha, vou colocar mais de longe, gente. Na verdade, o caminhão, gente, o caminhão que é pequenininho, ele é um caminhão bem fofinho. Que coisinha, que graxinha, meu, que coisa fofa. Enfim, esse caminhão é lindo, mas ele é pequenininho, tá vendo? A carga aqui tá parecendo gigante porque ele é um caminhão pequeno. Ah, é a Tamires, não acredito. É a patroa, saudade de você, minha linda, bom dia. O que? 113? 113? Como é? Beleza, hein? Ah, mas a carga não tá alta não, gente. É o caminhão que é pequeno, ó. Ah, nosso caminhãozinho que é muito miudinho mesmo, viu? Pequenininho mesmo. Bora, Ricardo Souza. Bom dia, Ricardão. Bom dia, Tamires, minha patroa. Saudade de conversar com você, hein? Saudade. Cadê o Matheus? Tá bem? E aí, como é que tá? A sobrinha tá gostando? Nossa, deve estar, com certeza, né? Ai, ai. Tá de folga hoje, patroa. É sobre isso. É sobre isso. Aí sim. Aí eu vi. 13, 13? Beleza.
Ok, Cristian, obrigada, tá, meu bem? Bora, Giovana, tá tranquila? Nós tá chegando nas 400 fortalecido ali, ó. Uhul. Bom dia, Jefferson. E aí, Luiz, beleza? Bom dia também pra você. Vamos lá, turminha, que nós hoje tá barbeirinha. Ah, Tamis, mas ela tá certa, eu não voltaria também, não. Hoje, e tá mais que certo, não é não? Ai, ai. E aí, Emanuel, bom dia, querido, tudo bem com você? Vamos lá? Jefferson? Eita, ei, bom dia, meu amor, tudo bem? Como está? Se não é o rei, vem que vem, rei. Vamos com a nervosinha. Ai, tô com fome. Do nada. Beleza, Felícia. Deu uma fome aqui de repente. Liga não, tá, gente? Passa, já passa a fome. Ai, ai. Ei, Elaine, tudo bom, querida? Gente, esse caminhão tá segurando, hein? Eu realmente achei que a gente ia acabar fazendo muita barbeiragem aqui, não ia ficar sem sair muito do lugar, porque ele é bem antigo, mas ó, tá dando conta de boa. Uhul. Aê, Jefferson, você tá de folga hoje? Ô, sextou, meu bem. Mas é só hoje, sábado e domingo também, tá? Uhul, à frente então. Oi, Felipe, bom dia, tudo bem? Bom dia, Lucas, tá beleza? Ê, barbeiragem. Bora que bora, gente. Paciência, paciência. Deixa eu passar por aqui, ó. Devagarzinho. Ó o Matias ali com a gente. Bora, Matias. Bora, Rodrigo Souza. Eita, barbeiragem. Digo nada pra você. O João Vitor chegou no compartilhamento bastante ali pra nós. Felipe, bom dia. Olha aqui nesse caminhão, gente. Que graxinha. Que coisa mais fofa. Eu chamando, falando que o caminhão é fofo, gente. Sério. Ele é fofo. É muito bonitinho. Nossa senhora. Ai, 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 Richard, beleza? Como é que tá, querido? Vocês estão ouvindo aí a música? A música não, né? O som do caminhão? Se não tiver, vocês me avisam que eu aumento mais um real de som, tá? Ah, sábado e domingo também de folga? Nossa, que beleza. Aí, chegou o patrão Rafael Oliveira. Ah, bom dia, patrão Rafael. Tudo bem com você, meu bem? Bom dia, com alegria. E vem que vem que vem com a nervosinha. Tá beleza? Opa! Oh. Eita, nós, se não é o Rivaldo. Bom dia, Rivaldo. Tudo bom com você? Como é que tá as coisas? Opa, que cheiro! Que é isso, minha patroa? Tu mandou logo 300 estrelinhas assim pra nervosinha? Quer me deixar muito feliz hoje mesmo, hein? A patroa Tamires, lá da Itália, mandou pra nervosinha 310 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha. Patroa Tamires, Senhor abençoe, minha linda. Senhor te abençoe grandemente, muito, muito, muito obrigada pelas 300 estrelinhas, fortalecendo a boa da nervosinha. Tamires, minha patroa, você... Nossa senhora... Que é isso aí, patroa, você é patroa demais, viu? Só digo isso. Eu só digo isso, patroa, você é patroa, viu? Eu só fazer uma coisa aqui, patroa, aproveitar que eu já tô grande aqui, ó, pronto. Pronto, foi. Agora... Se eu voltar a ser pequena... Ai, ai, ai... Ô, minha linda, obrigada, viu, pelo presente, obrigada pelo apoio aí. Nossa, de coração, sou muito grata, tá? Muito grata mesmo, muito obrigada por um monte de estrelinha. E você viu aí, patrão, dia patrão, é patrão, patrão, é sobre isso. Simbora, simbora, essa linda, maravilhosa. O nome desse jogo aqui é Euro Truck Simulator 2. Euro Truck Simulator 2, bora lá. Gente, vocês compram esse jogo na Steam, tá? Ai, tá aqui. Agradecer pra sempre de novo. Também, se tu sabe, né? Domingo, tá sabendo? Eu te mandei lá. Poderia assistir seu maridão, né? É, o filme lá é bom, hein? Bora, Ederson. Bora, Orlando. Tudo bem? Pra frente aí.
Bora, Carlos Teixeira! Vem com a nervosinha! É verdade, a patroa conversava bastante com a gente lá no grupo, Anderson, só que aí agora ela tá trabalhando muito, aí eu acho que o tempo não tá deixando, né? Nossa senhora! Vai sair pra fazer compras hoje? Coisa boa, hein? Ai, aí hoje eu também tenho que sair de casa de novo, né? Ontem eu saí, mas foi rápido. Foi uma saída rápida, mas hoje eu vou sair e vou demorar na rua. Mas tudo bem. Mercedes-Benz 1313 de 1975. Oi, Paula! Tudo bem, minha linda? Ai, se não é a Paula. Eita, mas a Elaine chegou também. Bora, Elaine. Ô, Daniel, beleza? Bom dia também. Eu tô só subindo minha blusa, gente. Tá descendo ela aqui pra esse lado e eu tô lá subindo de novo. Só tem agora um dia de folga, né? Nossa senhora. Aí, patroa, acaba que no dia de folga você tem que resolver um monte de coisa, né? Nossa senhora. Oi, oi, Tadeu. Tudo bem com você, meu amor? Bom dia, patrão Tadeu. Chegou outro patrão topzera aí. E Tadeu, beleza? Ô, Tadeu, eu acho essa sua foto muito bonita. Dá um destaque de longe ela. Simbora. Bora, Valmir, chegando ali pra gente. Bora, chegando. Vem com a nervosinha. Nós é um pouco barbeirinha, mas é sobre isso. Enfim, pra frente. Ai, ai. Deixa eu devagar aqui. Você gostou aí, Tadeu, da nossa Scania? Gostou, Tamires? Essa Scania é muito linda. Scania não! Mercedes! Desculpa, gente, é o costume, tá? Sabe quando a gente é muito acostumada a usar só uma coisa, e aí a gente usa outra e acha diferente? Eu sei que é o Mercedes, gente. Desculpa, eu chamei o Mercedes de Scania. Parabéns, Felícia, por chamar o Mercedes de Scania de novo! Tudo bem, hein? Elaine, que foi? Ismael, bom dia. Bye, bye. Calma aí. Pera aí que não tá indo pra frente não, ele perdeu tudo aqui. É? Qual? Qual, Tadeu? Tadeu, tá vendo aí, ó? Também o Mercedes Scania de novo, rapaz. Como é que pode? Paciência aí, gente. Paciência. É mesmo, Natália? Qual é o dia da viagem que você falou que saiu o dia da viagem aí? Quando vai ser sua viagem? Vai. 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 Anda. Aê. Ganhou sua cesta? Eita, coisa boa. Tá de folga, Carlos, é isso? Eita, que chegou o André com a gente também. Bora, André. Pra frente, André. Eita, chegou também o Luiz. Bora, Luiz. Pra frente, Luiz. Deixa eu só fazer uma coisa aqui rapidinho. Pronto. Bora lá. Bora. É que sabe o que acontece, Tadeu? Eu tenho muito costume de vir de Scania e eu me esqueço. Ei, João Paulo Sérgio, minha câmera é da Logitech, tá? Ela é uma... Não sei dizer o nome, João, mas é alguma coisa Brio. Logitech, Brio, 4K, alguma coisa desse estilo, tá bom? Dá uma pesquisada que eu acho que vai aparecer pra você. Eu não sei dizer muito bem, não. Mas é Logitech, Brio, 4K, alguma coisa a mais. Eu não lembro agora, tá bom? Por que vim com esse caminhão? Porque eu achei ele lindo. Olha. E obrigada, tá, ô João, por compartilhar e ficar nervosinho de coração, meu bem. Valeu. Essa câmera que eu uso é muito boa, tá? Ó, sinceramente. Ela é linda. Ela é linda, ela é maravilhosa. Linda. Na verdade, ela tem a qualidade de imagem muito boa. Foi isso que eu quis dizer, entendeu? Tem uma qualidade de imagem muito boa, tá? Ô, Emanuel, você é o meu patrão. Fortalece de botão e mandou 50 estrelão. Obrigada, Emanuel. Beijo pra você e obrigada de coração aí, tá? Pelas 50 estrelinha. Fortalecendo a boada nervosinha. Uhul! Ai, obrigada. Obrigada, Emanuel. Você é top demais. Bora pra frente. Ai, Elaine, fica rindo, né?
Ô, oh, pera aí, deixa eu colocar aqui, gente. Vou pegar de novo a minha carga. Ó, oh, Tadeu, agora sim. Sim, Tadeu, com certeza, né? Mas eu vim todinho nessa combinação. Lá vem a nervosa. Todo dia você vê a nervosinha combinando a roupa aqui, Tadeu. É sobre isso. Gente, obrigada, pessoal, por ajudando aí nas estrelinhas, tá? Obrigada, meu querido Emanuel. De coração, Emanuel tá lá em Portugal, mas tá sempre com a gente ajudando. Obrigada, patroa Tamires, patrão G, todo mundo aí, ó. Tadeu, o patrão também tá com a gente. Já falou aí que eu tô fazendo propaganda da Scania sem querer, né, Tadeu? Ô, oh, Tadeu. A nervosa, né? Chegou meu patrão Diniz ali, diretamente da Inglaterra, Oxford. Diniz, bem-vindo, patrão. Muita saudade de você aqui, hein? Seja mais do que bem-vindo, seja muito bem-vindo. Bora, Elaine, vamos pra frente. Elaine tá com a gente, Claudiane também tá, né, Claudiane? Ih, rapaz, não digo nada. Vamos lá, hein, turminha. Bora, Gilmar Feliciano. Pra frente, Gilmar, vem com a nervosinha. Mas é um pouco barbeirinha, mas tá tudo bem. Calma. Calma, calma, que hoje não tá discando não, hein. Mas a vontade de chamar esse caminhão de Scania aqui é um pouquinho maior do que o normal. Ai, ai, gente. Ó o Francisco ali chegando. Bora, Francisco. Opa, gente, só agitar aqui rapidinho. Ah, tá ok, já tá certinho. Oi, Diniz, tudo bem, meu patrão? Saudade de você, rapaz. Tá de folga hoje? Tá de folga hoje, patrão Diniz? Bom dia e um abraço pra você também, tá, meu amor? De coração, saudade da sua presença aqui. Ai, ai. Como é que tá Juiz de Fora hoje? Olha, por aqui tá bacana, tá de boa. Hoje amanheceu frio, Tadeu. Amanheceu assim bem frio, mas agora já esquentou. Bom, eu acho que tá quente, né? Deixa eu olhar quantos graus tá aqui agora. Tá falando aqui agora que tá 19 graus. 19 graus aqui agora. Não tá nem tão quente, nem tão frio, entendeu? Tá uma temperatura assim agradável, digamos. Ai, ai, simbora. Deixa eu voltar aqui. Vai, vai, vai. Paciência aqui, hein? Ei, Rafael, tudo bem? Bom dia. Eita, nós! O nosso querido aí, Anderson, tá o quê? Fortalecendo, vai fortalecendo, o patrão Anderson mandou logo 100 estrelinha pra fortalecer a boa da nervosinha. Meu amor! Obrigada de coração pelas 595 estrelinha, fortalecendo a boa da nervosinha. Bora, Anderson, você é top, patrão, você já sabe, né? Você sabe? Ah, não! Ah, você tá no trabalho, entendi. Eu acho que eu entendi agora, né? Tá no trabalho, né, Diniz? Eita, patrão, cadê as folgas? Obrigada, Anderson! O patrão Anderson aí tá chegando, hein? Tá colocando um monte de fortalecido pra nervosa. E patrão, eu tenho um bom coração, hein? Obrigada, meu amor. Muito obrigada pelas estrelinhas, ajuda muito a nervosa, tá? Bora, Anderson. Deixa eu ver aqui se eu vou pra esse lado. Gente, pera aí que atolou foi tudo aqui, tá? Paciência. Paciência. Vamos lá. E... Ai, Anderson. Essas 30 aí é pra ajudar a empurrar o caminhão, Anderson. Eita. Eita, mas é chuvinha de estrelinha? Essa chuva me molha, patrão. Eu só digo isso pra você que nessa chuva aí eu vou me molhar. Obrigada, Anderson, de coração, mandou pra gente mais setentão, oitentão, na verdade, né, gente? Fez essa contada, Felícia. Obrigada por mais 80 estrelinha, fortalecendo a boa da nervosinha. Beijo, meu amor, você é bacana, você é top. Deixa eu fazer uma coisa aqui, Anderson. Bora. Máximo. Aê! Obrigada, meu amor. Coração, viu? Obrigadão. Vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo sair daqui, gente. Mas atolou aqui. Pera aí, deixa eu ver. Pera aí. Tá pegando? Não, Anderson. Ajuda eu aqui, gente. Tá saindo do cantão. Vai.
O Robert chegou? Cadê? Ele tá escondido aí? Tá vendo, Anderson? Esqueci como é que conta. É sobre isso, patrão, entendeu? Ai, a idade, né? Tô ficando nova aí, é isso. Bora, Brian! Simbora, Elício! Ai, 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 ai. Deixa eu pegar aqui a carga, ver se eu consigo pegar aqui, ó. Paciência, tá, gente? Agora eu vou tentar. Aí. Eita, vai dar certo aqui não, vai? Deu certo. Uhul, aê! Agora sim, hein? Agora, agora! Chega, cadê ele? Ele tá por aí escondido? Poxa, sério? E foi, eu nem vi ele chegar dessa vez não, hein? Dessa vez eu não vi ele chegar de jeito nenhum, só digo isso. Lalalala, deixa eu ver aqui, gente, uma cor rapidinho. Rapidinho, rapidinho. Aí, agora tá certinho, hein? Bora, Alisson! Vem com a nervosinha, meu querido! Leandro Batista! É o meu patrão! Vem que vem, Leandro! Vem Ítalo Santos também ali com a gente! Bora pra frente! Bora! Ai, deixa eu colocar aqui. Quer compartilhar que eu estou on? Compartilhei! Agora deixa eu compartilhar de novo aqui no... Cadê? Aí. Assim, compartilhar. Agora no meu story. Bom. Ah! Não! Errei! Errei! Compartilhei errado ali. Em vez de compartilhar na minha, no meu perfil, compartilhei no da página, mas tudo bem, acontece. Vamos lá. Ô, beleza, hein, Felícia? Tranquilidade. Ai, Anderson, lá vem você, viu? Lá vem você, viu? Eu só digo uma coisa pra você, Anderson, não diga nada. Meu querido Leandro, obrigada pelos compartilhamentos, panemosa, tá ajudando muito. Obrigadão, obrigada. Muito obrigada, de coração. Leandro, você é o meu patrão. Do nada, viu? Oi, Lucas, tudo bem? Jonathan, Elaine, bom dia com alegria. E vem que vem com a nevozinha. É sobre isso, né? Pra frente. Oi, Alisson, beleza? Bom dia também. Como é que tá as coisas? Bom dia, Tássio. Chegando ali, ó. Rapaz, essa turminha é bacana demais. Eita, é verdade, né, Tadeu? É verdade, será que hoje essa constelação vai ficar bonita, Tadeu? Será? Tomara, né, patrão? Pra frente, Tadeu. Bora também, chegando ali, a Márcia. Ai, ai. Se não tem as manhas, não entra não, né não, Anderson? Ah, sem a instrução de um profissional. É, rapaz, aqui a motorista é profissional, então nós deixa. Quase que eu levei a cerca ali, Anderson, tu viu? Mas é sobre isso, tá? É que eu queria levar ela mesmo, sem querer, querendo. Brincadeira, entendeu? Pra fazer uma cerca lá em casa. Vai, negócio! Oi, Salvo, bom dia. Eita, lá vem. Quem que vai empurrar dessa vez? Deixa o caminhão na estrada. Oxe, patrão, mas a gente tá deixando o caminhão na estrada, uai. Ai, ai, ai. Você fala como se eu não estivesse deixando o caminhão na estrada, né? Aham. Uhum. É verdade, né, ô Tadeu? Então bora, gente. Olha aí, ó. O Tadeu tá falando aí das estrelinhas, né, gente? As estrelinhas ajudam muito, né, Rosinha? Então quando vocês mandam estrela, vocês me ajudam demais. Entendeu? Tá vendo, Tadeu? Tô chorando então agora, né? Deu certo? Bora, bora, gente. Bora completar essa metinha aí, ó. Pronto. Deu certo, Tadeu. Mandei e chorei de novo, né, Tadeu? Pronto. É isso? Ai, ai, bora que bora, entendeu? Bora pra frente, patrão. Vamos lá! Vamos lá! Não vamos não, porque ele tá saindo do canto. Ai, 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 brincando, tá, gente? É só brincadeira com vocês, mas claro que é um pouquinho sério também, né? Pera, deixa eu tentar voltar aqui, porque não tá indo pra frente, não tá indo. Paciência. Vamos lá. De novo. Eu sou muito barbeiro, o quê, Anderson? Deixa de conversa, patrão. Eu que sou barbeiro o quê, rapaz? Eu não sou barbeira não pra ficar de barbeiragem. Ai, ai. Ai, Fernando. Oxi! Ai, ai, gente, eu fui soltar o caminho e desceu com tudo ali, cara. Que isso, deu maior subida. Vamos tentar pegar de novo aí, ó. Vamos lá, hein? Vamos ver se vai dar certo.
Aê! Nossa! Deu uma sustentação aí pra frente. Vai, vai. Ô, Caterine, deixa um clipe aí dessa parte pra nós, Caterine. Exclamação clipe, por favor. Ih, meu, rapaz, já tomou o negócio mesmo, hein? Tá saindo não. Tá saindo não, vou ter que soltar de novo. Vai. Ó, oh! Deu até impulso aqui pra sair novamente. Simbora, gente. Lá, lá, lá. Bora, Maria. Beleza, Maria? Tá tranquila, Maria? Vem aqui, vem, Maria. Tá escorregando aqui, gente. Ó, ó o escorregadinho aqui. Obrigada, patrãozinhos de coração. Você é meu patrão e tem um bom coração. Gente, você sabe que o mês que vem é o mesmo aniversário, patrãozinhos? De novo isso, Felícia? Ai, ai. É, beleza, beleza. Bora, gente. A carga desceu ali com tudo. Ai, ai, vamos de novo, vamos tentar. Vem, Anderson, você que, entendeu, pega peso todo dia. Vem aqui, vem. Vem aqui, Anderson, ajuda o nervoso aqui a empurrar, patrão. Oxi. Ai, meu, não. Como assim? Que isso? Eu nem em casa vou estar. Só na parte da manhã, né? Na tarde eu nem sei o que eu vou fazer. Eita, gente, não tá indo não, paciência. Que foi? Que ah, caminhão. Vai, vai. Não tá se movendo. Ai, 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 não tá se movendo, tá? Não tá se movendo. É isso. Tem que soltar a carga de novo. Ai, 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 eu vou estar aqui. Tentar colocar aqui pra baixo, tá? Agora, bora puxar, tenta puxar agora. Tenta puxar de novo, ó. Se não for agora, não vai mais não, hein? Bora lá, bora lá, bora lá. Agora sim! Agora foi! Finalmente, né? Ah, não esqueceu não, patrãozinho? É sobre isso, que bom, fico feliz, patrão. Ai, ai, Diniz fala do nada, Felícia. Oxe, que isso, Anderson? Você não vai querer me ajudar aqui, patrão, a empurrar? Nossa. Como assim? E não, patrão. Bora, hehehe, vem de coração. Ó o Éder chegando aí, bora, Éder. Eita, nossa senhora! Não vai não, né? Ok. Vai lá, de novo! Bora, Marivaldo! Tudo bem contigo, querido? Bom dia, com alegria. Pode, Ismael! Ai, ai, tá dando certo pra sair aqui não, tá, gente? É fino, é assim, a carga é de fino. Eu vou ter que sair fora aqui. E aí eu vou puxar de novo, hein? Pera aí. Que agora não tá dando certo aqui pra puxar a carreta, tá? Olha, se não é o Tadeu, ele é o meu patrão. Tá fortalecendo de montão e mandou pra gente 170 estrelinha pra fortalecer a nevozinha. Obrigada, Tadeu. Obrigada, meu patrão de coração, tá? Pelas 170 fortalecendo, vai fortalecendo. Já tá quase chegando nas primeiras mil, tá vendo, hein, gente? Tadeu, obrigada pela força, pelo apoio, pelas estrelinhas de coração. Você tá ajudando de montão, tá, patrão? Uhul! Bora que bora, gente! Pra frente que se anda aí, ó. Ô, gente, ai, nossa senhora! Que é isso aqui, cara? Ah, subindo aqui, peraí. Então, puxei com tudo agora. Não vai ficar, não fica, beleza? Mas não fica ficando, não. Ai, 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 ai. Beleza, beleza. Do nada, né, gente? Pera aí. Deixa eu só fazer um ajuste. Vocês sabem, né? Quando a câmera não tá boa pra mim, eu fico toda hora mexendo. Aí, tá bom. Agora tá melhor. Simbora! Por que que eu tô, não tô de cinto? Eu tô, mas eu tô de cinto. É que meu cinto é diferente. Ele tá aqui, ó, ó. Ele tá aqui embaixo. Aí não dá pra vocês verem, não, entendeu? Porque
o volante fica na frente. Ai, ai. Eita, nós. Bora, Leo. Pra frente, meu querido. Simbora. Opa, opa. Vai, vai. Obrigada, Tadeu. Nossa. Obrigada de coração, tá, patrão? Por ajudar aí nas estrelinhas, tá? Eita, mandou mais estrelinha pra fortalecer a nervosinha. Oh, o patrão tá o quê, gente? O Tadeu tá o quê? Fortalecido, vai fortalecendo de montão. Mandou mais 55 estrelinha. Fortalecendo demais a nervosinha. Chegamos aí a quanto? E 900! Eita, nós! Olha aí! E o Jota Silva mandou 75 estrelinhas, graças também pra nervosinha. Jota Silva Souza, meu amor, muito obrigada pelo 75. E, gente, vocês podem conferir se não tem 75 aí pra enviar pra nervosinha de graça, beleza? Também pode ver. Tadeu, obrigada por mais 55 e nós tá chegando nas nossas primeiras mils. E pra isso também temos aí uma festa das estrelas. Ative a festa das estrelas. Se nós conseguir ativar aí, gente, aparece comemoração na tela, tá? Agradecimento especial que também aparece na tela aí pra vocês. Tem um monte de coisa bacana. Enfim. Por que, Anderson? Ah, mas é assim mesmo. Eu gosto do meu aniversário. Sempre gostei. Sempre foi uma data especial pra mim. É claro, né, que é uma data especial, geralmente pra maioria das pessoas, as pessoas não gostam, então. A competição de constelações tá boa hoje. Ah, é? E que assim melhore, né, pra frente. Ó, oh, gente, tem uma festa das estrelas, são quantas estrelinhas? Eita, nós, são 1.800. Bom, se a gente conseguir, tem comemoração aí na tela, tá, gente? Tem muita coisa legal pra pessoal top dele aí, que tá apoiando nervosa. Bora lá, Tadeu. Obrigadão, patrão. Todo mundo tá no fortalecimentozão. O Anderson também tá aí, patrão demais. Bora lá. Eu vou ver se eu consigo pegar essa carga aqui na frente, tá, gente? Porque eu rodei ali, rodei e não consegui. Deixa eu ver aqui, tá? Vou deixar uma área mais plana aqui do jogo pra ver se eu consigo finalmente pegar a carga de volta. Porque, nossa senhora, você vai fazer aniversário dia 37 de agosto. Entendi. Beleza? Tudo bem, Flávio. Opa! Finalmente estou com a carga, gente. Vamos lá! 37 de agosto, aniversário. Beleza, viu? Tranquilo. 37 tá bom. Ai, ai. Bora, Antônio! Bom dia! Gil Silva, bom dia, com alegria. Ah, tá! Ah, eu achei que você tava falando brincando. Vai fazer 37 anos em agosto. Qual dia? Beleza, Felícia. Eu entendi que você tava falando que completava o dia 37 de agosto. Eu achei que você tava brincando, entendeu? Bora então, pra frente. Hoje é dia 22, né, gente? Isso mesmo, 22 de julho. Cadê a minha carga? Tá aqui, agora eu tô com a carga, finalmente, né? Tava andando aí sem a carga, mas agora é tudo resolvido. Bora, Dedé! Bora que bora! Ei, Felipe, tudo bem, meu amor? Bom dia. Bora pra frente. Eita, chegou a Rita ali com a gente também. Bora, Rita. Bora, Nilce, tudo bom? Oxe, Flávio, que tem? É bom aniversário? Hoje tá igual o Anderson, é? Ah, Gil, você tá lá no Ceará, seja bem-vindo, meu bem. Obrigada pelas 75 estrelinhas pra fortalecer a nervosinha. O Jean mandou 75 estrelinhas. Obrigada, Jean, de coração pelas 75, tá, meu amor? Ajuda muito. Obrigadão, obrigadão de coração. Ah, valeu, valeu. Aí, gente, vê se você aí também... que nunca mandou estrela, tem 75 estrelinhas também, graças pra mandar pra nervosa, tá bom? Beleza? Então bora pra frente aí, ó. Obrigada, tá? Obrigada, obrigada. E é pra frente que se anda. Simbora, turminha. Oh, oh, oh. Oxe, sério? Você não gosta? Que isso? É, então. Tem gente que realmente não gosta mesmo de fazer aniversário, não. Eu gosto do meu aniversário, então. É bom demais, sou. Bora, Jonathan! Um minuto pra nossa festinha das estrelas.
Bora, Jonathan e Silva também chegando ali com a gente. Bom, gente, 121 quilômetros, tá? Vamos lá, ainda estamos aqui na Fazenda Rodô Brasil. Mentira, nós estamos aqui no bairro Jacupiranguinha, na verdade, tá? Fazenda Rodô Brasil, beleza, Feliz? Errei o lugar, mas tudo bem, tá? Tá tudo certo. Preocupa não. Jonathan Silva chegou também ali. Vitor Santos, bom dia. Sejam bem-vindos de coração. Vem que vem com a nervosinha, tá, turminha? Eita, nós levamos foi tudo agora, Zezinho. Se segura aí, tá, Zezinho? Se segura. Eu vou deixar aqui pro Anderson fazer a barbeiragem, porque de barbeiragem eu nunca nem vi. Bora, João. Tudo bom? E você, tá bem? Eu tô bem, Zezinho. E você? Tá beleza? E aí, já tomou cafezinho? Se não tomou, pega o café e vem tomar café com a nervosinha, tá bom? Bora animar esse dia, bora animar que hoje é sextou, hein? Sextou é dia da gente já ficar assim, ó, animado, de boa, tranquilidade. Ui! Opa, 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 opa! Aê! Bora, Raquel! Vem com a nervosinha! Bora pra frente que nós não é nem um pouco barbeirinha. Poxa, meu, que isso? Tudo bem, Raquel? Beleza? E aí, Bruno? Tranquilidade? Bora que bora então, hein? Manda um salve pro Darlan. Salve pro Darlan, uai. O Darlan tá aí também, né, Darlan? Pra frente, querido. Simbora. Ei, Paris, tudo bem com você, querido? Ah, é, deixa eu compartilhar aqui agora. Peraí, paciência. Opa! Eita, meu, 2 anos aqui, nós faz, tá? Peraí, 2 anos, foi. Meu status. Aê. Lá, lá. Hoje é dia de quê? Que é isso, João Vitor? Nada? Paloma, bom dia, minha linda. Aê, agora deixa eu só colocar aqui. Pronto, agora eu vou aqui, coloco aqui também. Errei, paciência, agora aqui. Agora eu vou aqui e aqui. Tô só postando aqui, tá, gente? No grupo. Prontinho, prontinho. E bora! E aí, calma, tudo bem também? Vamos que vamos com a nervosa. Bora que bora. Ó, o Joaquim chegando. Vem, Joaquim. Como você está, meu querido? Agora sim, hein? Agora nós bota pressão aqui nesse caminhão. Calma, tá bem, querido? Bom dia. E aí, qual é a boa que você me fala de hoje? Me diga qual é a boa do dia. Que isso? Me chamou de quê? De perigosa? Eu não sou não, meu bem. Ai, ai. Vamos lá, vamos lá. Aê! Fala, minha querida Sabrina, bom dia. Bora que nós sem estrada, tá, gente? Então saindo aqui do asfalto. Opa, do asfalto. Beleza, eu me atrapalho, mas tudo bem. Estamos saindo aqui da estrada de terra. De barro, né? Porque aqui tava mais barro. E vamos aí pegar o asfalto, gente. Aí vai ficar mais fácil pra gente dirigir, tá? Porque aqui dificultou só um pouquinho assim, sabe? Mas dá pra ir, dá pra ir. Felipe Melo, bom dia. Caterine, tu fica rindo, né? Beleza, junta tu, Anderson. Chegar o Robert aí, nossa senhora. Se chegar o Robert, você já sabe o resto, né? Eita, aqui chegou a estrelinha do Johnny. Patrão Johnny, já sei demais, Johnny, com certeza. Um ótimo final de semana pra você também, patrão Johnny. Obrigada pela presença aqui. Tudo de bom pra você nesse final de semana. Que seja abençoado e muito obrigada pela estrelinha pra fortalecer a nervosinha. Tá ajudando a completar a nossa metinha. Obrigada, Johnny. Um dia abençoado pra você, tá, patrão? Boa sexta, sábado e domingo. Que seja abençoado e obrigada por fortalecer nas estrelas, tá, patrão? Que tem um bom coração. Ei, mandou um monte de estrelinha pra nervosa, gente. É sobre isso. E ainda compartilhou. Nossa senhora, é bom demais, senhor. É bom pra mais de mil. Dixon Douglas, chegou ali o meu patrão. Que tá chegando de montão. Vai tomar café ainda, Cauã? Vai lá. Faz café pra mim, porque eu também quero. Também quero um cafezinho, tá bom? Pode ser, pode ser. Bora.
É verdade, né, Natália? Enfim, Johnny, obrigada pelas estrelas, tá, meu amor, de coração. Valeu, valeu. E bora aí. Bora, Dixon Douglas. Meu patrão topzera também. Você é nova aqui, Raquel? Seja bem-vinda. Tudo bem com você? Bem-vinda, querida. De onde que você fala com a nervosa? Diga pra mim. Christian Leonardo também chegou ali pra nós. Ei, turminha abençoada, hein? Simbora, turminha. Bora, turminha da nervosinha. Estamos saindo da estrada de terra aqui do bairro Jacupiranguinha, hein? Estamos saindo e pegando agora o asfalto. O asfalto nós vamos é correr bastante, porque se for falar, nós já tá aqui há 1h30 praticamente só nessa estrada de terra, viu? Estrada de terra é aquele trabalho, a gente demora muito pra sair dela. E ainda temos aí, ó, 119 quilômetros e vai ser a maior parte agora de asfalto. E bora, gente. Jackson, embora também, patrão, vem que vem. Douglas e Matheus chegando ali. É, turminha boa, vamos lá, vamos lá. Aê! Sejam bem-vindos! Opa, Felícia, leva tudo não, hein? Paciência! Eu sou de qual cidade? Eu moro em Juiz de Fora, meu bem! Sou paraibana e moro em Juiz de Fora, Minas Gerais, beleza? Então, bora! Ai, good morning! E aí, Natália, tá estudando muito, né? Salve, Robert Freitas! Ah, é? Legal! Não sei falar esse nome não, minha nossa senhora. Ó o Daniel chegando também. Vem, Daniel. Eu falo que eu tô saindo aqui da estrada de asfalto, né? Ou de terra e não saio nunca, né? Mas daqui a pouco vai chegar lá no final, gente. Paciência. Vamos lá, vamos lá. Michel, seja bem-vindo. Na verdade, eu acho que é Maicon. Beleza, Felícia? Claudemir. Bom dia, Claudemir. Aê! Alex Medeiros! Bora, Alex Medeiros! Bom dia! 5 pra gente chegar às 500. E foi, rei! Tu tá aí quietinho? Rei, rei, vem cá! O Robert chegou aí, não chegou? Ficou quietinho? Claudemir, bom dia! Tudo bem, meu amor? Agora deixa eu ver aqui o caminho, gente, que eu tô fazendo. Ok. Ah, não, por aqui é mais rápido. A mesma... Nossa, é o mesmo tanto. A mesma coisa, mas bora por aqui que é melhor. Vamos lá, hein? Bora lá agora. Eita! Deixa eu ver onde é. É por aqui. Por aqui mesmo, simbora. Ai, o poste, Felícia! Gente, quase levei o poste agora. Ficou assim, ó, faltando um pouquinho pra levar o poste com tudo, tá? Eita, mais um pouquinho nós rodava com o poste. Fabíola, bom dia. Tá bom? Deixa eu colocar esse mapa mais de perto, esse GPS aí. Agora sim nós vi, hein? Lá vou eu, faço o mapa atrás de novo. Fábio Salles também, salve, meu querido. Bom dia, com alegria. Que vem com a nevazinha. Vamos lá, vamos lá. Aí, ó, bairro de Apiranguinha, estamos saindo agora, hein? Tanque tá cheio, ou quase, né? Porque nessa estrada de terra gastou bastante, mesmo a gente enchendo o caminho, viu? Opa! Ciência! E aí, Leandro, tudo bem? Bom dia! Vai lá! Passa lá! Ah, não! Não acredito quem tá aqui! Quanto tempo, Wagner! Quanto tempo, meu patrão! Saudade de você! Nossa! Nossa, muito tempo, tá? Gente, que isso! Tudo bem, Wagner? Wagner Prats aí, meu apoiador topzera! Financeiro a Prats também, né? Patrão, bom dia, saudade de você aqui. Como está? Tranquilo? Nossa, olha quem tá hoje aqui, meu bem. Aê, vai lá então, vai buscar um pra nós. Não quero não, peraí. E aí, turminha, pra frente. Bora, turminha, vem com a nervosinha. Pedro Paixão. Rafael Silva também chegou, achou que ia ficar só de boa escondido, mas nós não deixa não. É, Rafael, eu só digo isso pra você, não digo nada. Rafael, teu aniversário tá se aproximando, né? Madrugada? Tá de folga? Falando que hoje é madrugada, essa hora? Tá de volta, Wagner? Eu fico muito feliz com sua presença, patrão. Bem-vindo de volta, então. Tá tudo bem? Patrão topzera. Bora, patrão.
Giovanni, chegou aí, bora Giovanni! Bora Giovanni, bora Regis. Nós dança, viu aqui? Nós dança fino, fino do fino. Meu aniversário não tá perto não? O teu, tô falando. O meu também tá perto, não, o seu tá mais perto. Ai, ai. Regis tá chegando, chegando de montão. Eu também, também. Tô bem, Wagner. Obrigada por perguntar. Gente, tem um recado nervosa aí pra vocês, tá? Olha só, meu botzinho, chamado Nervosa, deixou um recado pra vocês aí, tá? Tá falando no meu Insta pra vocês, que é Felícia Fink, com 2K. Olha lá! Lógico que não, como assim, Rafael? Por quê? Ó o Valdir, bom dia, Valdir! Vai! Vicente, beleza? Bom dia! Como está, querido? Bora, Valdir! Tá tranquilo também? Salve dia! Bom dia também, Diego! Opa! Paciência aqui, gente! Paciência aí, ó! Oi, Lúcio! Oi, Edson! Bom dia, querido! Como é que tá as coisas, rapaz? Mas tá aqui fazendo barbeiragem, né, gente? Se não tiver barbeiragem, você já sabe. E só ano que vem, Rafael? Como assim? Uai! Como assim, Rafael? Ai, Carlos! Bom dia, Carlos! Beleza? Mudou a data do aniversário agora, patrão? Tudo bem. Vamos lá. Ou eu entendi errado, só pode? Então, Fábio, é porque assim, deixa eu te falar. Ó, chegou o Robert. Ah, patrão, já tô te vendo aí, hein? É, Fábio, esse caminhão você não vai achar ali no jogo mesmo não, tá, meu bem? Esse caminhão aqui não tem no jogo. É um mod que você coloca no jogo, tá? Você acha ele lá no WG3D Mods, tá? E lá no X, eu acho que é X Gamer, tá? Beleza? Esse caminhão tem pra você baixar de graça, ele é top. Ele é um mod, você tem que colocar ele no jogo, tá bom? Essa carga você também não encontra, essa carga já é comprada, entendeu? Então, assim... Ah, achou que ia chegar de fininho, né, Robertão? Hoje não, patrão, hoje não, patrão. Ah, tá, Rafael, beleza, então. Ah, tá. Eu achei que era assim, digo, uai, mas o Rafael falou que o aniversário dele era... Entendeu? Eu falei, uai, mas como assim? Eu achei que você tinha falado outro dia, sei lá. Ai, ai, mas bom, eu vou ter aniversário, é dia 25, meu patrão. Pois é, o Robert agora tá chegando todo dia, eu tô localizando ela aqui. É, patrão Robert. Quando você acha que você vai chegar só assim, sem ninguém te ver... É, eu digo, hoje não, Robert, o boladão. Diego Ramon, quanto tempo, Ramon? E aí, meu queridíssimo? Tudo bem? Rapaz, faz tempo que eu não te vejo por aqui, viu? Eu só digo isso, queria dizer não, mas já dizendo, eu digo que é isso. Só uma coisa, gente, paciência aqui, deixa eu só ajeitar a minha câmera de novo, porque tá ficando muito diferenciada. Paciência aí, ó. Foi demais? Foi demais de volta? Ah, tá bom, vai, tá bom assim. Aê! Aê, aê, aê! Ah, entendeu? Então tá bom demais, pra frente, simbora! Bora, Leandro! Caterine, tu reconhece essa minha blusa? Quero ver se a modera reconhece a blusa da nervosa. Ai, ai. Eduardo, tudo bem? Salve! Bom dia! Bom dia, bom dia! Com alegria! Pois é, Robert, quando você acha que eu tô indo, eu tô voltando, é, tem que entender, tem que se atualizar, entendeu, patrão? Você tem que estar de acordo com... Ai, ai, é sobre isso, gostou da minha... meu Mercedes, né? Já ia falar em minha Scania de novo, gente. Hoje eu já chamei esse caminhão aqui de Scania umas 15 vezes, viu? É assim, Fábio, dá pra você jogar online com seus amigos, tá? Com certeza. Então... Uma pose pra tirar uma foto? Essa aí, peraí.
Ou assim. Ficou bom? Eita, errei o lugar? Não, é por aqui mesmo, tá certo. Vamos lá! Dirigindo a câmera interna, deixa eu mostrar pra você a câmera interna. Essa aqui é a câmera interna. Olha lá, ó. É um pouquinho diferente, né? Eita, nós. Dá pra ver quase nada aqui dentro, gente. Paciência. Paciência, deixa eu colocar pra fora de novo. Bora, Aguinaldo! Bom dia! Agora sim, hein? Pra frente. Oi, Otávio! Leandro, tudo bem? Então simbora, né, gente? Ah, beleza, viu? Beleza, Rafael. Beleza. Oxi, eu fiz um estilo novo com minha blusa. É isso. Talvez nem, vocês nem reconheçam ela porque eu fiz um estilo novo. Coloquei essa assim, ó. Ficou bacana. Ficou top, patrão. Viu só? Ai, ai, simbora, simbora. Ei, Brian, tudo bem? Bom dia também, como é que está, querido? Eita, será que eu tô no caminho certo? Eu espero que sim, hein? Como é que é o seu destino da carga? Tá ali em cima o GPS, ó. Lá em cima tá mostrando onde é, tá vendo? Vamos pra portal, de qualquer jeito. O portal conseguiria chegar lá sem precisar de... Entendeu? Sem precisar de... Do GPS, mas... Como eu tô usando a câmera pra frente, assim, ó, do caminhão, aí não dá pra ver. João Batista, você lembra, Robert? Ela é assim, ó, ela é aqui, a manga. Mas é sobre isso, né, patrão? A gente tem que... Opa! Devagarzinho, vamos passando. Olha o Ian com a nervosinha. Eita, errei o caminho. Eita, errei o caminho de novo. É pra cá, gente, paciência. É, beleza, hein? É, não lembra nem o que almoçou ontem? Nossa senhora. Aí não vai dar pra saber mesmo, não. O que, que eu almocei ontem? Ah, eu almocei arroz com... Arroz com o quê? Ah, Robert, que conversa. Eu não vim muitas vezes com essa blusa aqui, não, patrão. Oxe, dá pra contar nos dedos, mas no máximo umas 5 vezes. No máximo eu vim com essa blusa aqui umas 5 vezes. Nem venha com essa conversa, viu? Você não venha, não. Que não é verdade, não. Ai, ai. Digo nada pra você, viu? Oxi. Conversa. Parece que eu já usei isso aqui muitas vezes. Só umas 500. Brincadeira. Foi só 5 mais ou menos. Não, não faço não, Diego. É só aqui, tá, meu bem? Embora. Olha lá depois. Aonde? Olha o quê? Olha o chat? Bora que bora, o Christian com a gente, vem com a nervosinha, turminha diferente. Bora, Vanusa, bom dia também, como está, querida? Bom dia, Denison, tudo bem com você? Vem ver meu caminhão lindão de bonito, ô, caminhão lindo. Aqui, eu vi ontem o jogo lá do gatinho, ele é pra Play, né? Não é pra computador não, né? É pra Play. Eu acho que eu vi que era pra Play, né? É sobre isso. Ai, ai. Que conversa que eu vim com essa blusa? Ô, vocês brincam, né? Fui falar, agora já era, minha nossa senhora. Mas o importante é que eu não vim com ela nenhuma vez desse jeito. Então ninguém nem reconhece, hein? Ricardo, bom dia. Carlos também, bom dia, tudo bem? Sebastião. Eita, nós, vamos lá, vamos lá. 5 vezes. Ah, beleza, beleza. Você tá dizendo, tá falando. Você diz tá dizido, né? Se você fala, tá dizido. Entendeu? É isso. Estevão, bom dia. É de propósito, Carlos. É, eu vim combinando mesmo aí, ó. Nervosa gosta de vir com a roupa combinando, gente. Sempre gostei, né? Na verdade, eu combino a minha roupa com o caminhão faz tanto tempo que eu nem lembro mais. Faz muito tempo, tá? Do nada eu vim combinando. Ai, é. Ah, é? Ah, tá, entendi. Eu achei que era só pra Play. É porque eu vi quem eu vi jogando assim, eu vi no Play, entendeu? Eu achei que ia, né? Eita, nós!
Ah, é? A ciência aqui, ó. A ciência. Vai, negócio! Empurra aqui, patrão Robert. Como assim, gente? Entendi não, Rafael. Como assim, Rafael? O que eu decidi mais dessa vez, hein? Pra você já tá falando alguma coisa aí. Quem é que foi que eu falei diferente dessa vez? Ai, não vai dar não. Vou dar carga rapidinho aí, hein? Pra frente, pra frente. Maria. Levou, foi com tudo aí, ó. Ah... Entendi, Denilson, entendi. Eu acho que até sei que aparece no final. Eita, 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 eita. Que isso, caminhão? Faz isso não, caminhão. Vou soltar ele. Deu certo pegar o caminhão aqui, não foi. Não foi a melhor ideia que eu tive. Prazer, caminhão? Como assim? Entendi nada agora, viu? Eu só digo isso, não digo nada. Me explica isso aí. Quê? Eu que não tô entendendo. Só digo isso, não digo nada. Ainda digo mais, é sobre isso. Não vai dar pra pegar carga aqui não, tá? Paciência aí, só mais um pouco. Salve, Neto! É o quê? Ai, derrama água não, garrafa! Tá derramando. É, Bruno Silva. Que isso aí, não? Pera aí, gente, paciência aqui. Ah, não dá pra aproveitar isso aqui agora, não. Ai, meu. Como é que eu vou beber água desse jeito, então? Ai, dificulta pra nervoso beber um gole de água, hein? Que isso, Rafael? E aí, Fabrício? Engraçado você, hein, seu engraçadinho. Ai, que o caminhão tá balançando. Calma aí, Ricardo. Calma aí, Ricardo. Pronto. Aê! Agora, bora! O caminhão tá balançando e tu derramando, é isso mesmo, eu acho. Só pode. Embora, gente! Embora! E aí, Bruno? A culpa da garrafa? É sobre isso. Sempre foi. Cuidado aí, hein? Cuidado aí, turminha. Aí, agora sim, hein? Fabrício chegou. Bom dia, Fabrício. Com a nervosinha pra frente aqui se anda. Uhul. Oi, Túlio, tudo bem? Bom dia também, querido. Como está? Cadê a Modera? Tá por aqui? Não sei. Alô, Modera, dobra a produção aí. Alô, Modera. Tem o Modera Robert também, ó. Ele tá por aí. Ai, ai. Ai, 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 ai. Simbora, gente. Vamos, José. Beleza, José. Ô, Robert, deixa eu te falar uma coisa, patrão. Aqui, Rafael, deixa eu te falar, Rafael. Naquele dia lá, eu liguei, chamada de vídeo pro Robert. E aí, ele atendeu e desligou.
Tipo, ele atendeu e desligou na mesma hora, entendeu? Sabe como é, né? Então, ele fez isso. Tá vendo? Tá vendo? Fui ligar pro Robert, ele... Ai, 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 simplesmente fingiu que, entendeu? É isso. Ó, o Marcos ali chegando, bora Marcos, tranquilo. E aí, Gilmar, tudo bom? Gilson, chega mais Gilson, beleza? Bora, bora, turminha, vem com a nevozinha. Ai, ai, daqui a pouco eu chego. Chego, rapaz, tá faltando ainda 79 quilômetros, tá? Mais uma chega. Uma hora ou outra, né, gente? Como assim? Qual? Os dois? O importante é que você atendeu. Aham, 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 aham. Ai, digo nada, Robert. Obrigada pelo coração, patrão. Bora, Fabrício. Salve, Sinara. Maciel, bom dia. Com alegria. Vem com a nova, a nervosinha. Ai, minha Nossa Senhora. Minha dicção tá falhando. Entendeu? É sobre isso. Paciência. Paciência pra nervosa, tá? Bora. Tem que estar feliz hoje, a Caterine? Tá, ela falou que tá, tá? Já respondi por ela de novo, porque todo dia é isso. Alguém faz uma pergunta, a Caterine, eu vou lá e respondo. Oi, Matias. Obrigada por compartilhar, hein, meu querido. Obrigadão de coração. É top demais, hein? Valeu, valeu. Ih, rapaz. Perdeu velocidade o caminhão, hein? Ah! Mas eu tô falando assim, Rafael, que eu liguei pra ele. Entendeu? Ele atendeu e desligou na minha cara. Eu só digo uma coisa pra você, viu, Robert? Digo nada. E aí, Zé? Bom dia. Ai. Ah, não vai não, é? Ah, ok. Tranquilidade, tranquilidade. Ok, vamos lá. Pera aí. Soltar a carga de novo, gente, é isso. É sobre isso, né? Toda hora eu soltando a carga aqui, mas... pra frente esse ano. Ei, Vanils, obrigada por compartilhar, meu bem. Valeu de coração. Aham, Robert. Aham, aham. Ah é, Rafael? Pera aí. Ah é? Entendi. Eita, nós. Que comida é essa, patrão Robert? Que delícia. Que beleza, hein? Que beleza, me deixou com vontade de comer. Obrigado, viu? Obrigada aí por me deixar com vontade de comer. Ó o Elton ali chegando. Bora, Elton. Beleza. Tranquilidade. Vamos, turminha. Vem com a nervosinha. Ai, ai. Tá frente aí. É, gente. Aqui tá difícil andar com a carga, tá? Tá, assim, um pouquinho difícil. Nós tenta andar com a carga, mas a carga não quer ir, entendeu? É isso. Peraí. Aí. Pronto. Tô mais perto da câmera agora. É que toda hora é isso, viu? Olha. Ó o Gil. Bora, Gil. Beleza? Vou tirar a tampa aqui pra eu poder beber água. Você vai derramar água todinha mesmo? Oi, Alana. Tudo bem? Então não vai derramar, hein, ó. Fica quietinho. Ó o Diniz de volta com a gente. Bora, patrão Diniz. Vem com a nevozinha. Simbora, Diniz. Bom dia, Mike. Beleza? Ah, para de andar. Negócio. Ó o Isaías chegando aí também. Bora, Isaías. Beleza também, meu querido? Pra frente se anda.
Vou ter que sair daqui, gente, pra gente poder pegar a carga de volta, tá? Dá mais pra frente um pouquinho, mais pra frente um pouco. Everson também, bom dia. Fabiano, bom dia. Tá tranquilidade, hein, querido? Então é pra frente se anda. Deixa eu ver se eu vou colocar ali na frente. Ali na frente vai pegar uma estradinha melhor, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ei, Eva, tudo bom? Uhul, bora aí, Ítalo. Tá beleza também, Ítalo? Vamos acelerar aqui então, Ítalo. Vamos lá, vamos ver se esse caminhão bota pressão ou não, hein? Bora aqui, bora, com a nervosinha. Ei. Corre, hein? Agora vai correr até ali na frente, ó. Segura a barbeiragem. Deixa eu colocar assim que vai ficar melhor pra vocês dar uma olhadinha. Aí. Ai, ai, ai. Agora vai. Eita, minha nossa senhora, senhora. Ai, ai. E aí, Luiz, tudo bem? Bom dia. Cãozinho tá... Tá indo, hein? Devagarzinho vai chegar lá. Devagarzinho vai chegar. Paciência. Só passar essa parte aqui rapidinho. Achou interessante? Olha a cadeirinha aí. Olha a madeira, a madeira. Agora sim. Esse short aqui não é o mesmo de ontem. Não é, não. Deixa de conversa. Ele é rosa, ó. Oh, rosa, tá vendo? O de ontem era que cor, nem lembro. Mas não é o mesmo de ontem, não. É, patroa! E aí, já tá no mercado ou ainda tá indo, patroa? Esse Rafael apronta, hein? Ai, ai. Vamos lá, turminha. Ai, ai. O que ontem era vermelho? Esse aqui não é vermelho não, esse aqui é rosa. Ai, ai. Vai agora, patroa. Vai, vai. Vai. Olha ali, ali. Agora vai. Negócio difícil. Não é o mesmo não, hein, Robert? Deixa de conversa. Olha o Wellington de volta aí. Bora, Wellington. Bom dia. Tudo bem com você? Tudo bem aqui? Tudo bem aí? Bora, Caio Daniel. Beleza? Ai. Tá doendo aqui. Simbora, simbora. Gente, vê se vocês não tem 75 estrelinhas aí pra nós, hein? Quem também nunca mandou estrela consegue mandar 75 estrelinhas grátis, beleza? Bora! Ela tava, já veio aqui hoje mais cedo, mandou uma fortalecida topzera pra nós, Robert, já, com certeza. Não sei, Denison, esse jogo é comprado, meu bem, ou não? Bora, Marcela! Bom dia, Marcela, beleza? Ô, Wellington, renovou a assinatura? Olha essa gravação aí. Como foi? Como é? Peraí. Eita! Obrigada, Wellington! O Wellington renovou a assinatura pra 2 meses com a nervosinha. Ô, meu amor, obrigada de coração por renovar a assinatura com a nervosinha. Eu fico muito grata, tá? Um beijo pra você e obrigada de coração por renovar a assinatura com a nervosa. É sobre isso. Obrigada. Beijo, meu bem. Como é que você tá? Beleza? Ai, ai. Vamos lá, turminha. Bora, bora. Eita, nós. Paciência aí. Paciência aí. Ah, você ganhou? Ah, achei que você tinha renovado. Uai, você ganhou quando? Foi hoje? Ou foi ontem que você ganhou?
Denison. Ah, que bom então que você ganhou. Tá ótimo. Deve ter sido de ontem, né? Não sei, vamos ver. De sorte então, hein? Achei que você tinha renovado em você mesmo. La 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 la. O quê? Esse meu short aqui, eu comprei, foi lá na Shopee. Ah, entendi. Foi ontem, né? Quem deu o apoio de presente ontem foi o Antônio. Antônio me mandou uma assinatura. Você deve ter resgatado a assinatura do meu queridíssimo Antônio, então, tá? Obrigada, tá? Obrigada por resgatar pra nós aí, gente. Vê se vocês aí que também estão aí não receberam uma notificação e ganharam uma assinatura, tá, gente? Porque às vezes vocês ganhou e nem viu, hein? Vê nas notificações de vocês. Aí notificou pra você hoje, foi isso? Ah, é, Denison, entendi. Entendi. Lá, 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 lá. Agora tá top. É sobre isso. O Wellington tá com a gente. Ganhou uma assinatura de presente. Ei, Pedro. Bom dia. Fala em Pedro, saudade do Pedro, né, gente? Saudade. Quem lembra do patrão Pedro aí? Saudade dele. Mas é sobre isso. Eita, nós. Ai, ai, João Vitor, bom dia. É outro João Vitor ou mesmo João Vitor? E ele vai pra frente? Oxe, meu. Pra frente. É, devo receber milhões, sim. Devo receber milhões. Milhões de barbeiragens, né, ô Rafael? Beleza. Beleza. Tranquilidade. Vamos lá, gente. Tô tentando sair do canto aqui, mas tá um pouquinho difícil. É aí. Vai sair não, é? Vou ter que soltar a carga, gente, de novo, vocês acreditam? Dá não, não tá saindo. Eita! Vamos lá, vamos lá! Ai, ai, bora, Robert Hills! Ai, ai, eu vou sair dessa parte aqui agora. Bora ver, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bora lá na frente. É mesmo, Pedro? Obrigada por gostar, hein? Olha a conversa, viu? João Emanuel, bom dia! Bom dia, com alegria. Eu tenho 25 anos, João Vitor. Vamos sair dessa estrada que eu já não aguento mais ela. A carga tá pesando demais pro caminhão, mas não tá dando certo pra ela sair aqui não. Deixa eu ver se já tá perto do final. Tá nada, bora correr então. Bora correr, bora correr. Lara, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não fica com medo não, o caminhão não vai tombar não. Segunda barbeiragem. Coloquei na primeira, agora ele tava querendo sair do canto mais não, hein. Ai, minha nossa senhora, que eu vi. Foi o Antônio Carlos, isso mesmo, foi o Antônio, como eu falei pra você. É sobre isso, falei que eu sabia quem foi que mandou. Foi isso mesmo, foi meu queridíssimo Antônio que mandou o presente ontem. É isso aí, hein? Sim, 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 sim. Ai, é, passa 62, não. Ai, ai, pra frente que se anda, que vem com a minha vozinha. Olha o Guilherme. Pegando o Paulo também, bora. Bora, Paulo. Beleza? O caminhão tá andando de lá, né? Oxi, meu. Bora, Valdir. A rocha. Aê, Rafael, beleza. Oi, Maicon. Bom dia. Peraí. Vou passar aqui. Vou passar aqui. Lá, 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 lá,
Daniel, meu querido, obrigada por compartilhar pra nervosinha. Vou colocar nessa descida aqui, vou ver se eu consigo puxar agora, hein? Agora vai, hein? Será? Será? O que será? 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 Ei, Felipe, estou bem, você, não é? Bom dia! Agora sim nós pegamos estrada, hein, gente? Simbora! Vou voltar pra primeira aqui, porque se eu não deixar na primeira, ele não vai andar, hein? Não vai adiantar nada, tem que deixar na primeira pra gente poder sair do canto aqui, ó. Segura, turminha! Lá! Vai, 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 barbeiragem! Vem que vem, que vem! Eita! Olha o Diego aí, olha o Alan também! Paciência aí, turminha! Já era, viu? Peraí! Aê! Agora sim, agora sim! Foi! Passa! Levei de novo a cerca! Tranquilidade! Toda hora eu levo a cerca, né? Aí fica um pouco mais difícil a gente sair do lugar, mas nós saímos daqui pra amanhã. Vamos ver. Giovanni, bom dia! Embora, simbora, gente. Ah, é? Eu também não lembro não o que você tava falando mais não, Denise. Nem que você tava falando do jogo do gato, só isso. E também não lembro o que eu falei não, tá? Ai, ai. Já é. Eu também, Felipe. E você, também tudo bem? Bom dia. Bom dia. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Eita, nós. Eu gosto? Ah, tá. Vamos, Zé. Já tô indo. Aí, nós com a carga pesadona, grandona na estrada. Aqui melhor que isso. Melhor que isso, só mais disso, né? Eita, nós. Tá iludindo quem, Denison? Eu? Iludi não, hein? Ei, ai. Eu sou muito bonita, obrigada. Vai! Empurra aqui, Robert. Patrão, vem cá, patrão. Vem cá, patrão. Vem cá, patrão. Foi dormir que horas? 4 horas da madrugada? Que isso? Muito, muito, muito tarde. Ou muito cedo, né? Que foi dormir. Será que é muito tarde ou muito cedo? Eu fui dormir ontem, acho que era 23 horas, certinho, né? Foi isso mesmo. 23 horas eu tava. Terceiro som já. Enfim. É isso mesmo, uma carga de feno. Paulo Henrique! Ai, ai, ai. Neide, minha querida! Bom dia, Neide! Como você está, minha linda? É cedo pra dormir, né? Denison! Beijo, meu queridíssimo patrão, que fortalece de montão. E agora ele vai trabalhar, porque se ele não trabalhar, ele não trabalha, né? Tem o quê? Uma... Ah, tá. Beleza, Denison, vai lá. Até a próxima, hein? Obrigada. Ai, ai. Eu tô andando assim porque, né, gente? Só dando volta no volante. É pra ver se o caminhão anda. Ó, o Marcos e a Carmine tirando um tempinho pra vir aqui. Bora, Marcos, patrão! Tudo bem? Tudo bem de coração? Bom dia, meu querido! Bora que bora! Bom dia novamente, né, Marcos? Da hora 12. Não, 10 e 12. 12, beleza, Felícia. Vai que vai, Felícia! Falei certinho a hora agora, viu? Ai! Ai,
bom, Denison. Entendi, Denison. Oxente, meu. Tô entendendo é nada, mas eu entendi, viu? Eita! Estrada de asfalto, finalmente. Ei, é nóis. Eu digo nada, viu? Diga nada aí. Olha se não é a Mayara. Bora, Mayara! Vem que vem, Mayara, vem com a nervosinha. E aí, Mayara, tudo bem com você? Tá tranquilidade? Bora, Mayara, vem com a nervosinha. Chega pra frente, bora com a gente que já é 10 horas. Mayara tá aí. Hoje eu vou até meio-dia, tá, gente? Pra quem não sabe, queria avisar, eu sei que vocês vão sentir muita saudade, mas aí eu vou só até meio-dia e volto só amanhã, se o sol for frio. Brincadeira, amanhã eu volto e amanhã 8 horas, tá? Eita, um bom dia também, meu bem. Chega mais. Eita, nós. Barbeiragem, viu? De nada. Eu tô bem também, Mayara. Obrigada por perguntar, tá, querida? Ah, eu tô aqui, Mayara. Não, uma luta, sabe? Toda hora eu venho pra frente e minha cadeira me puxa pra trás de novo. Toda hora eu venho pra frente e quando eu acelero o caminhão, a minha cadeira volta pra trás. Entendeu? É isso. Esse carro que passou. Ah, é? Verdade. Aham, uhum, Rafael. Aham. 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 Ai, não me ilude não, patrão. Não me ilude não, tá? Eita, oxe. Agora vai. Vitor, obrigada por compartilhar. Beijo, meu bem. Obrigada de coração, hein? Vai, vai, vai. Barbeiragem. Pera aí, gente. Eita, minhas costas aqui. Pronto, passamos bem, hein? Já sei, viu, Rafael? Ficou assinante há 4 meses. Ah, eu vou ver se eu vou de 12 horas ou se eu vou de meio-dia. Beleza, Robert? Tranquilo, patrão? Nossa senhora. Você não esquece isso mais não, né? Cara, que isso? Você não esquece. Ai, ai, oi, Antônio. Bom dia. Bom dia pra você, Denison. Bom trabalho. Obrigada pela presença, hein? É nóis. Ai, ai. Eu saio da pista o quê? Que conversa, Neto. Sai da pista não, oxi. Oxi. Conversa. Foi o tempo que fiz isso? Não entendi não, Robert. Foi o tempo que fiz isso? Que tempo é esse? Não entendi, foi nada. Melhor 12, né, Rafael? Verdade, verdade, verdade. Ai, ai. Abraço, Antônio! La, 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 la. Que vamos pra frente. Oi, Gustavo, tudo bem? Eita, nós. Vamos que bora, Gustavo. Vem com a nervosinha pra frente. Se anda. Gustavo Vieira, bom dia também. Seja bem-vindo, Gustavo. O tempo é o Robert? Ah, é, entendi. Ele falou, foi o tempo que fiz isso. Eu, como assim foi o tempo? O tempo do Robert? Robert, você tá falando aí que eu não tô entendendo nada agora. Cauê? Bora, Lucas! Eita, nós! Agora sim, nós chega lá, hein? Daqui pra amanhã, mas nós chega. Paciência. Embora, gente! Ah, agora eu entendi! Agora tudo faz sentido, o quê? Não, peraí. Não é que eu não tô... Uai, como assim, Robert? Ah, é, patrão? Ah, tá bom. Tá bom, então. É isso? Se arrependeu, foi? É isso que você tá dizendo? Que se arrependeu? Tá vendo aí, Caterine, que ele disse? Ô, oh, cara do
Bom dia, minha linda, tudo bem com você? Como é que tá, patroa? E Yuri chegou ali compartilhando. Bora, Yuri, vem de coração. Bora, Rogério, meu querido. Salve, José. Joseph, né, na verdade. Beleza, patrão? Tudo bem? Vamos lá, Marcos, é caminho. Nós tá aí, né? Pra frente. Bom dia, Fábio! Lucas, seja bem-vindo, tá? Eu tô todo dia a partir das 8 horas da manhã, beleza? Ó o Marcos de Souza aí, rapaz. Eu diga nada, hein? Chegou a Thay. Bom dia, Thay. E aí, tudo bem, querida? Como está você, Thay? Eu preciso saber da barbeiragem. Ah, tá, nossa, você até me, eu até tinha ficado triste, viu, Robert? Patrão. Nossa, que susto! Que susto! Eu tô bem, Thay. Tem que ser... Eu entendi outra coisa, Robert. Nossa, que susto! Eu sendo eu, né? Beleza, Belizinha. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Pera aí, gente, não tô conseguindo sair do canto aqui não, tá? Foi só a Thay chegar, cara. Brincadeira, minha linda, meu amor! E aí, Edvan? E aí, Edvan? Como você está? Olha, Edvan! Tudo bem contigo? Você não fez nada? Exatamente isso! Exatamente esse o problema! Você não fez nada! Brincadeira, Thay! Meu amor! Minha vida! Eu já ia mandando uma brincadeira, mas deixa quieto, viu? Deixa quieto. Ai, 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 ai. Não vou dizer nada não, se for a Thay vai ficar com raiva. Tanto que eu te amei. Ó, deixa. Fala pra mim que nosso amor não teve fim. Quem errou, não sei. Quem jogou fora nossos sonhos. A nossa barbeiragem, eu só sei que minha vida é boa demais, mas sem você é solidão. Então simbora, meu patrão. Ai, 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 beleza, do nada, meu. Eu tô carinhosa hoje, eu sou sempre assim. Tá, isso é linda, maravilhosa. Deixa eu pegar suas bochechas assim, ó. Fazer assim, entendeu? Ai, ai. Ah. Ai, Robert. Ó, oh, patrão. Você é patrão, patrão. Me assusta não, patrão Robert. Ai, ai. Bora, Raimundo de Natal. Deixo nada. Hoje não deixo o quê? Tá, eu vou aí. Ah, conversa. Fazer. Bora, Bruno. Bom dia. Bom dia. O sol já nasceu lá na casa da Thay. Ai, ai. O sol lá nasceu quadrado, né, Thay? Tava dormindo. Eita, nós passou nosso caminhão, hein? Tchau, caminhão. Fica de boa. Brincadeira. Ah! Não, vou deixar perto. Que isso? Oi, Yuri, beleza? Não, Thay. Vem cá, Thay. Vem cá. Ah! Esse Yuri, cara, sempre repete a mesma coisa. Há 10 mil anos.
Lara, lara, lara. Cadê meus gatinhos, Yuri? Estão dormindo no sono. Gente, segura, hein? É. Robert, não é não. Não é ilusão, não, patrão. É a pura verdade. Ai, minha senhora! Gente, que isso? Que isso, meu caminhão? Segura! Gente, perdeu o freio! Perdeu o freio! Freia! Freia! Tá freando não, gente! Freia, caminhão! Freia, freia, freia! Segura! Não tá freando! Eita! Vai, freio, vai! Ah, agora freou! Ai, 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 ai! Não digo nada! I need you love. Assim, agora bora. Caminhão começou a voar aqui, pai. Você viu só? Volta! Thay, cadê você? Eu vim aqui, Thay, pra aqui ver. Pra ver todos vocês, tá, meus amores? Vocês são todos os amores da minha. Da minha não, né? Mas da minha vida, porque eu só tenho uma. Ai, ai. Pois tu viu ali, Lucas? Perdeu o controle do caminhão, rapaz. Saiu voando. É, bora, Renan. Beleza, Renan. Só digo isso, eu não diga nada. Vai. É sobre isso. Alan, Carlos, bom dia, tudo bem? Bom dia, vem com a nervosinha. E nós é barbeirinha. Natanael, bom dia. Tudo tranquilo? Ok. Fala, Dani. Tô bonita de azul hoje? Aí o Dani vai falar de azul, não, mas de vermelho. Ai, ai. Caminhão saiu com tudo ali, Lucas. Foi com tudo, mas passa bem, viu? Mas tá tudo bem aí, tá tudo tranquilidade, né? I need you love. Não, e eu freiei e o caminhão não freou, não, viu? Eu quis dizer isso aí pra vocês. Queria acrescentar que eu freiei o caminhão, mas ele não freou de jeito nenhum, hein? Simplesmente foi, foi, foi. Acelerou, acelerando mesmo, hein? E aí, José, beleza, querido? Bom dia. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha e faz é tempo, viu? Porque nós já tá o quê? Da hora 10h25. Ai, ai. Digo nada. Bora, Ivani. Cadê você? Tu veio aqui, foi pra me ver? Ai, Demi. Ai, ai, ai. Quantos milhões seria, Deni? Brincadeira, Deni, com você, meu patrão. Deni, todo dia é uma coisa. Ei, eu tenho... O Deni perguntou se eu preferia casar com ele ou enfrentar o quê? Foi o quê? Ah, o leão, né? Aí ele perguntou pra mim qual o tamanho do leão. Beleza, cara. Olha o Joel chegando aí. Bom dia, bom dia. A minha escolha seria nenhum nem outro. Entendeu? Aí simbora. Oi, Tati. Bom dia, bom dia. Bom dia, Afonso. Beleza? Ai, turminha. No máximo, gente, é isso. Eu correria. Luciano. Pode não, mas tudo bem. Luciano, meu querido, obrigada por fortalecer. Ah, é? Bem-vindo, Leandro. Seja bem-vindo sempre. Pois é, quase que nós voamos, mas nós passamos bem, tá? Voar, voar, subir, subir. E pra onde for, não é assim. Hahaha.
Que isso, Deni? Na caruda? Ai, esse Deni, eu não digo nada, viu, Deni? Eu não disse isso não, rapaz. E você, Robert, o que me diz, patrão? Me diga uma coisa boa, hein? Me diga uma coisa boa. Salve, Jonathan Pereira, que vem com a nervosinha. Eu sou barbeirinha, mas tudo bem. Tanto eu puxar a blusa aqui, tá ardendo, ó. Ai. Negócio, viu? Ei, Matheus. Tá tranquilidade, querido? E aí, Antônio, beleza? Eu vou ficar com certeza, barbeiragem. Tá. Que isso? Do nada vocês viram aí? Não viram não, né? Mas é isso. Do nada meu computador voando aqui. Ei, Diogo, bom dia, querido. Tudo bem contigo? Diogo Duarte, Jair também. Bora, gente. Bora pra frente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Segura nós. Bora lá. Obrigada, Silas. Vou compartilhar. Será que sobe ou não sobe aqui, gente? E aí? Alessandro Pereira também chegou aí, hein? Uma coisa boa? Beleza. Ai, ai. Eu digo uma coisa pra você, Robert. Digo não. Ai, tem coragem. Aqui tem. Vamos lá, gente. Vai. Ai, ai. Deixa a vida me levar. Vida leva eu. Deixa a vida me levar. Vida leva eu. Tô feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Vamos lá! Que lindo de vermelho hoje, Dani. Obrigada. Esse caminhão vermelho também tá lindo, hein? Ai, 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 ai. Sobe, caminhão, sobe de montão. Pra que eu tô fazendo isso? Não sei, mas deu vontade. Enfim. Adeus, beleza? Deixa eu colocar assim mesmo. Gente, uma subida aqui, viu? Uma subida aqui que não tá deixando nós passar, mas já nós passa, beleza? Ciência. Ai! Não, não é pra esse lado aqui, não. Ai! O que eu fiz? Ai, gente, paciência. O que aconteceu aqui? Desculpa. Tá tudo ok pra vocês? Eu apertei algum botão aqui. Pera aí. Paciência que eu apertei algum botão. Não sei o que eu fiz, não, hein? Cadê? Gráficos. Agora, peraí, paciência de novo. Ficar. E sim. E voltou. Do nada, meu. Para Alfredo. Vem. Embora, então. Yeah. Bora lá. Ei, Cristian, tudo bem? Pega! Vai! Assim, sim, gente. Vai! Paciência, gente, paciência! Oi, Wellington! Bom dia! Tudo bem? Ah, desligou de novo, cara. Vai! Ai,
Aê! Vai, mais um pouquinho! Ai, gente, paciência, tá? Paciência. O caminhão tá ligando. Cara. Vai. Agora ele vai, né? Beleza. Tem a carga, vai. Ai, beleza. Vamos ali na frente, bora ali em cima, gente. Bora de uma, beleza? Bora ali, Eze. Eita, nós, Matheus, tudo bom? Bora, Alan, vem com a nervosinha. Ei, Zé Roberto, tudo bem com você, querido? Salve! Aê! Agora sim, agora sim! Beleza, com você? Eu tô bem, obrigada. Oi, Manu, tudo bom? Eu tô bem, minha linda, e você, tudo bom? Embora, então? Digo nada. Cadê a... Não, ô Marcos, ele é de graça, tá, meu bem? É de graça, você vê lá no WG3D Mods ou no... Peraí, deixa eu ver o nome dele. Pion. X Game, beleza? Bora! Oi, Jennifer, tudo bem? Bom dia, minha querida. Como você está? A tranquilidade? Esse caminhão é muito fofinho. Que caminhão mais lindo! Que coisa mais fofinha esse caminhão. Ai, gente, juro, vocês acham esse caminhão lindo demais, cara. E as Medeiros. Medeiros não, é Medeiros, né? Ai, que isso, Marcos. Eu que agradeço, meu bem, a sua presença aí, tá? Embora. Wesley, José, Luiz, chegando com a nervosinha. Pra frente que se anda, pois nós não é barbeirinha. Sim, bora, turminha! Aê! Eu tô bem, José. E você, tá tudo bem? Daniel, acho... Olha, já falaram que é 111, já falaram 1313, não sei. Não sei, eu não, é a primeira vez que eu venho com esse caminhão. Mas eu sempre quis vir com ele. Mas é a primeira vez. Vai não, patrão. Vai sim, vai lá. Vem antes das 12 aqui, tá? Dessa, hoje eu vou até as 12 mesmo. 12h10, porque eu cheguei atrasada também, né? Porque sabe como é, né? Enfim. Beijinho, vai lá. Depois você volta. Bora, Maria. Vem que vem que vem com a negocinha. Ah! Onde que você viu isso? Gesso? Onde? Eita, nós. Jorge também. Tem Jorge, bom dia, querido. Aê! A Caterine, bom banho. Ai, ai. Lá vamos nós, turminha. Vamos, turminha da nervazinha. Isso aqui é o quê? Eita! Ei, Rob,
Albert, vai gastar água todinha desse jeito, então é. E isso? Sabe o Antônio, Gabriel? Então tá bom, patrão, de qualquer jeito. Obrigada pelo apoio e participação. E bora pra frente. E amanhã é outro dia. O nome desse jogo é Eurotru aqui, o Maria Luísa. Bem-vinda, querida. Vem que vem, Maria Luísa, com a nevozinha. Todos os... Ah, é de propósito, Manu. Eu venho com a blusa parecendo com um caminhão. Na verdade, é o caminhão que tá parecendo com a blusa, tá? Porque eu mudo a cor do caminhão pra ficar igual a da blusa, entendeu? É fácil. Eu sempre venho combinando aí. Eu quase todo... Na verdade, eu acho que eu venho tem bem um ano. Eu venho todo dia com a blusa combinando com o caminhão. Às vezes, quando não dá, que eu não venho, mas geralmente eu venho. Rodrigo, tudo bom? Ó a Maria aí chegando. Lá, galera. Ai, ai, Eduardo. Tudo bem, querido? Ótima semana pra você. Ótimo final de semana pra você, na verdade, né, Eduardo? Porque a semana já passou. Nós agora estamos no final de semana. Ó o Mauro ali. Para a Vitória também, chegando. Eita, nós, paciência. Gente, estamos chegando no destino, finalmente, hein? Ô lugar longe, viu? Ô lugarzinho longe foi o dessa entrega aqui, que eu tô falando pra vocês, não é brincadeira, não. Bom dia, Santos, beleza? Oi, Marco. Hello. Hi, good morning. Lucas Gabriel, que bora pra frente. Olha lá, olha lá. É isso. Yeah. Oh, eu sou muito linda, que isso? São seus olhos. Obrigada. Ai, bora, Manu, bora, Vanderlei, com a nervosa. Bora, Vanderlei, com a nervosinha. Chega cá que nós não é barbeirinha, nós é barbeira sim. E muito, viu? Não é pouco, não. De barbeiradinha nervosa, entende, hein? Simbora, turma. Wesley, beleza? Bora, Jefferson. Tô dirigindo. Ah, sim, verdade. Ezigley. É esse nome, né, que o pessoal fala também. Alexandre, Alexandre. Eu tenho 25 anos, ô Manu. E você tem quantos anos, querida? Assim, esse aqui, deixa eu ver agora. Oh, oh, oh. Eita, José, é verdade. Vamos lá! Oi, Robson! Dá tranquilidade aí também? Lá, lá. Hoje eu nem tô barbeira nadinha, né, gente? Só um pouquinho. Vocês estão vendo que eu tô andando mais na rota do que fora dela. Ah, sou sim! Você tem onde, mano? Que legal, minha linda! Seja sempre bem-vinda! Bora, Marcos! Oh! vamos lá, turminha da nervosinha. Marcelo Gomes, tudo bem com você, Marcelo? Tá tranquilidade? Então é pra frente que se anda. Não, José. Vamos lá, turminha da nervosinha. Sanei. Vamos tentar agora ver se vai dar certo aí, gente. Deixa eu só me aproximar um pouquinho. Ô, Marcelo, Mossoró, meu bem, não sei não, hein? Quem sabe? Mas, ó, eu passei perto. Recentemente, eu fui na Paraíba. Fui ver minha família. Vamos lá. E aí, gente, será que o estacionamento vai sair aqui? Vamos tentar, né? Tive que subir na calçada aí, gente, ó. Acabar estacionando. Porque passou ali, ó. Opa, opa, tá muito torto, hein? Será que ainda dá? Devagarzinho. Vamos tentar estacionando. Oi, William. Deixa eu tentar, tá? Vai, vai. Calma. Nossa, puxei muito esse lado, hein? Vamos deixar a carga aqui nesse lugar mesmo, gente. Bora. Vamos tentar deixar, porque a carga não tá... O caminhão... Não tem muita força pra essa carga aqui, não, tá? Vou tentar ir pra frente de novo.
Oi, Thiago, tudo bem, meu querido? Gente, o caminhão tá saindo do lugar, não. Paciência, minha cadeira tá voltando pra trás aqui. Vamos lá! Deixa eu chegar mais perto, eu não tô ouvindo o caminhão, não. Ei. Ah, conversa, né? Conversa isso aí. Ei, Marcos. E aí, Lucivaldo, beleza? Vamos ver se vai, gente. Então, nossa, pensava puxar mais aqui, mas agora já era, hein? Eita, meu. Puxei muito pro lado, gente. Bom dia, Lucivaldo. Tudo bem também? Tá, sai, mas sai tentando, hein? É isso. Bruna Ferreira tá chegando aí com a gente. Bora, Bruna. Mas torto que é isso aqui, rapaz? Isso aí não, viu? Aqui tá torto esse estacionamento, gente. Mas tá bom, vai. Vai assim mesmo. Torto, arrumado. Vai, vai, vai. É, beleza, feliz. Ô, carrinho, sai do meio aí, oxe. Na minha frente. Ah, é, Gustavo. Obrigada. De coração, hein? Vamos levar o carrinho junto, mas nós entra ali. Olha lá. Sai do meio, carrinho. Sai daí. Tamo lá, né? Tô tentando sair, gente. Paciência. Não é impossível, na verdade, esse estacionamento aqui é facinho. Só que eu tô com um pouquinho de dificuldade porque o caminhão tá saindo do canto. Aí já tá saindo torto, entendeu? Vai lá. Era pra ser fácil. Bem fácil, na verdade, mas tudo bem, vamos lá, gente. É que faz tempo que eu não estaciono e eu tô errando tudo, mas tudo bem, bora lá. Salve, Helder, tudo bem? Bom dia! Com alegria! Não tá andando, não tá andando. Tá vendo que ele tá tentando andar ali, mas não tá indo pra frente. Ai! Tô ficando nervosinha. Tô ficando nervosinha aí, turma. Como é que tá o som desse caminhão? Paciência aqui comigo, por favor. Pera aí. Deixa eu ver se eu não vou ver esse caminhão agora. Pera aí. Sabe não? Vou voltar pra trás aqui rapidinho. Ok. Quer subir, não sobe. Vai! Ah, sobe não! Pera aí, gente. Passei isso aí. Tô vendo de novo. É, ou ficou verde, beleza. Não, deixa eu estacionar isso aqui, oxe. Não tá indo pra frente. Aê, foi pra frente, finalmente. Vamos tentar ajeitar ali. Tá bom assim. Oi, Gustavo, bom dia. Bom dia, com alegria. Que vem, com a nervosinha. Mas é barbeiro e é todo dia, viu? Ah, tá torto de novo, torto agora pra esse lado. E agora vai ficar torto assim. Brincadeira, vai não, vai. Eu vou deixar assim, ó, pronto. Tá bom, gente, tá bom, tá bom. Minha cadeira já tá lá atrás, tá? Bora, Edmar. Tudo bem? Nossa senhora, finalmente, gente. Nossa. Eu passo uma semana sem estacionar um caminhão, aí eu já não consigo mais estacionar. Mas beleza, acontece, vai. Já estou com outra carga aqui. Vou deixar de meio-dia. Ó, minha cadeira já foi lá pra trás. Deixa eu voltar de novo aqui pra frente, hein? Aê! Simbora! Ê, Lucas! Quanto tempo, meu querido! Bom dia! Olha aí quem tá chegando. Obrigada por compartilhar, hein? De coração, muito obrigada. Gente, eu vou colocar a música de novo. Paciência. Aê! Música linda, inclusive. É uma das minhas preferidas dessa play.
Ei, meu querido, saudade, tá tudo bem? Vamos lá agora, hein? Tô segurando aqui, ó. Tô segurando aqui pra a cadeira não me empurrar pra trás. Vai. E aí, Josiel, beleza? Bom dia, né? Bom dia, Gustavo. Eu já não sei se vocês estão ouvindo a música, estão ouvindo? Ou vocês estão ouvindo mais o barulho do caminhão? Agora o caminhão tá barulhento, hein? Eu preferi assim com barulho. Barulhinho. Ei, Calan, tudo bem também? Bom dia. Bora, Lucas, com certeza. Embora o Ziel também chegando ali. Que vamos para frente. Bora. Lá vem o Gustavo de novo. Ai, ai, Gustavo, sei de nada, viu? Ai, embora, gente, pra frente aí. Tá muito alto o barulho do caminhão, Caterine? Tá atrapalhando a música? Ou tá igual? Ó, o Jean Souza aí. Bora, Jean, tudo bem? Olha o Gilson Alves também, bora Gilson! Nossa senhora, quase que eu voltava! Olá, Carlos! Buenos dias! Jonas dos Santos também, buenos dias! Bora Gilson! Mas melhor assim ou ouvindo mais a música, Caterine? Me conte mais sobre isso. Eita, minha Nossa Senhora! Voltando para a estrada finalmente. Agora sim. Ó, o Sérgio, deixa eu me diminuir um pouquinho então. Não falou mais nada, mas. Vou diminuir um pouquinho aqui, gente. Só um. Gustavo, meu nome é Felícia mesmo, tá? Bora, Sérgio, beleza? My name. Tudo bem, Geniel, e você, minha linda? Tudo bem também? Tá tranquilidade? Como você está? Bora falar. Entre esses aí, eu escolho Scania. Sempre escolho Scania. Scania é tipo, faz meu tipo de caminhão, sabe? Faz meu tipo de caminhão, mas eu gostei muito desse aqui, ó. Esse é lindo, viu? Francisca Ferreira, bom dia. Francisca Ferreira do Nascimento. Seja bem-vinda, querida. Bora, Marcos! Vai! Agora ficou top, Caterina. É sobre isso. Obrigada, mulher. Vai, vai. Lá, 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 lá. Esse aqui. Esse aqui rapidinho. Ai. Ah, é? Ah, ok, agora aqui. Ah, então essas linhas são compradas geralmente, tá? E aí, Odair, beleza, querido? E aí, Luiz Gustavo, tudo bem? Vai, bora que bora também ali, ó. Francisca Ferreira do Nascimento.
O José Souza chegou. Vai, negócio. Oh, fui, agora pra frente. Oi, Natan, tudo bem com você também? Tá tranquilidade? Opa, cuidado aí O Alisson também? Tudo bem, Alisson? Bom dia. É nóis, hein? Vamos lá, gente. Vou colocar assim, ó. Vou colocar um pouquinho na visão de trás aqui, né? Porque da visão da frente já passou e muito. E foi, Alisson? Para, Vitor. Seja bem-vindo, Vitor. Tranquilo aí? Nossa Senhora. Ah, então. É pago, Manu. Tá bom? José Carlos, bom dia pra você. Salve, salve pro Ed, Ed Santana. Tudo bem? Bom dia. Como está você, queridíssimo? Lá, lá, lá. É, gente. Oi, João Vinícius. Tudo bom também? Bom dia, querido. Como está? Quem tá chegando aí agora, sejam bem-vindos, tá, turminha? Também, ô Francisca. Obrigada por perguntar, querida. Bora pra frente aí fazer barbeiragem? Porque se não tiver barbeiragem, não é a... Respondo quem souber responder. Quem conhece a nervosinha há um tempo já sabe responder essa pergunta. Se não tem barbeiragem, não é a... Quem sabe aí responde. Vanderlei, bom dia, querido, tudo bem? Como está? José Nilson está chegando ali com a gente, vai, José. Bora, José, que bora, José. Vem com a nervosinha. E bora pra frente, hein? Bora que bora. Isso aí, isso aí. Caterine respondeu, né? Pô, Caterine também. Poxa, Caterine! Se não tem barbeiragem, não é a nervosinha, tá bom, gente? Eu começo a frase e vocês terminam. Vou colocar assim de novo. Não mudou foi nada aqui. Eita, se não é, minha querida! Ô, Maria, tudo bem com você? Bom dia, minha linda! Nossa Senhora! Saudade, hein? Como é que tá aí as coisas? Já fiz o almoço? Quero almoço, hein? Almoço meu hoje não tá feito, não, ô Nilcimar. Bora que bora! Eu moro em Juiz de Fora! Minas Gerais! Cláudia Cic também! Oh, nós! Isso mesmo, é? É, você ri, né, Madeira? Mas beleza, tranquilo, hein? Oxi! Já estou com essa de saudade, gente! Não, não, com esse serviço, na verdade. Ai, ai, minha nossa. Bora, Matheus, beleza? Hoje tem pouca barbeiragem? Pois é, você percebeu, Maria, que eu não tô muito barbeira hoje?
É verdade, viu? Tá vendo? A Maria tá reconhecendo, tá vendo, gente? E realmente, eu não estou das mais barbeiras hoje não, hein, Maria? Só um pouquinho assim, ó. Só um pouquinho, que não passa nem aqui, ó. Entendeu? É que eu tô me acostumando a dirigir assim com a câmera pra frente, aí eu tô achando mais fácil agora dirigir com a câmera pra frente do que com a câmera pra trás, você acredita? Mas é assim, né? Tô acostumando. Aí assim eu não faço muita barbeiragem, né? Vamos lá, turminha! Vamos, vem com a nervosinha. Você que tá chegando aí, que tá só de olho, seja bem-vindo. Exclamação Notify, vocês ativam as notificações. Clicar na tela, clicar não, né? Tocar o dedo na tela aí e ativar o sininho também que fica desse lado. Funciona da mesma forma, tá? Vocês ativam todas as notificações. Dá nervosa sempre que eu postar uma foto, um story, um vídeo e tal. Vocês vão receber notificação, beleza? Ô, Carlos, beleza também? Bora, bora, Carlos. Bora, Leandro, tudo bem contigo? Que isso, Carlos? Vai casar, meu bem? Quem é a noiva? Diga mais, diga mais. Ê, Felipe. Ai, ai. Talvez um dia a gente se encontra. Vai deixar a barbeira de tomar conta, Maria. Talvez só não seja a hora certa. Não, pera. Essa carinha, hein, Caterine, deu merda pra ser uma dela. Ai, ai, amor, chegou a hora de fazer a barbeira, gente. Lucas Gabriel, beleza? Informação notificada, Caterine já ativou novamente, né, Caterine, pela milésima vez. Ai, ai, olha o Carlos. Bora, Carlos, tranquilidade. Seja bem-vinda, Francisca! Francisca até se assustou depois desse grito, né, Francisca? Tudo bom com você, querida? Me diga uma coisa boa. É, Maria, é sobre isso. Ó, quem chegou assim, não é o Rony? Rony. É o Rony chegando com a nervosinha. Uhul! Helenilson! Cadê você? Eu vim aqui para te ver. Bora, Henrique! Seja bem-vindo, Henrique! Beleza, querido? Se me queres, é verdade. Éder, beleza? Ai, ai. Essa foto que você tá, ô Helenilson, é do Sony? É isso mesmo? Ai, ai. É o Rônico, então? Aí, Rônico. Qual foto? Brincadeira. Carlos, brincadeira, tá? Desculpinha. Éver, bom dia. Com alegria. Que bem que... Ô, gente, ó, é mais forte que eu esse negócio de falar bom dia com alegria. Aí eu começo logo a cantar uma música. Mas tá tudo bem. Vim um pouquinho mais pra frente aqui. Bom, 31 quilômetros, hein? Pelo ai, ai, o Rony tá na hora. Tá na área, tá na hora. Palavra nova. Isso me lembrou que eu falei Ória, aí eu lembrei da bolacha. E aí eu lembrei que eu comi a bolacha ontem. Mas eu lembrei que eu ainda tenho um chocolate ali dentro. Vou buscar. Ou vou buscar aquele chocolate ali, Francisca. Me segura, Francisca, que eu vou buscar o chocolate. Ai, ai, ai. Bora, Eve. Ah, tá bom, né? Você tá falando, tá falado, né? À frente que se anda, então, querido. Ih, de novo. Morrozinho, foi bom. Tem que vem com a nevozinha. Olha, se não é! Se não é o meu querido Takeda! Bom dia, meu amor! Tudo bem com você? Oxi! Vem cá, patrão, que tem um bom coração! Takeda Eduardo tá chegando aí, bora, Takeda! Vem comigo, Takeda! Fazer barbeiragem, tá? Porque falou em barbeiragem, falou em disso, falou comigo.
Tem até uma musiquinha já aqui, especial pra barbeiragem. Tudo bem, meu amor? Não tem nada não. Oxi, que isso, tá querida? O que importa é que você tá aí presente com a nervosa. Tá bom? Eu vou levando uma carga de pallet. Vai, ó. É isso mesmo, deixa eu ver. É isso mesmo. É uma carga de pallet que eu tô levando aqui. Transportando aqui lá pra... Esqueci um lugar. Ah, ele é fofinho, né, ele, Nilson? Caminhão lindão, né não, ô Diego? É lindo demais aqui, ó. Lindo de fofo. É fofo, é fofo, é lindo, é tudo mais. Carlos, Carlos. Sara Alves, bom dia, Grazielli. Eu acho, ô Diego, eu não sei te dizer não, não conheço esse caminhão também não, tá? Eu esqueci o nome. Esqueci, sei que é o Mercedes. Bora, Reginaldo! Vem que vem! É sim, Caterine, tá certo. Essa madeira é madeira mesmo, hein? Eu começo todo dia no mesmo horário. No mesmo, mentira. Sempre a partir das 8 horas da manhã. Sempre a partir das 8 horas da manhã você me encontra aqui, tá? Mas nunca olho certinho, né? Ou quase assim. É a iluminação, já mudei aqui. Aqui, né? Acabei de mudar, melhorou? É o sol, entendeu? É que muda assim um pouquinho. Ai, ai. Deixa eu ver aqui. Tá melhor agora? Ou ficou igual? Ô, oh, continua. Oi, Ana, sua linda, maravilhosa. Vamos entrar aqui. Entrei aqui no meio do nada, Ana. Ai, minha nossa, me segura, Ana. Bora, bora. Deixa eu ver se vai agora. É, gente, agora é só a estrada aqui, peraí, paciência. Aê! Vamos voltar de novo pro asfalto, finalmente, turma. Boa, Caterine. Desculpa. É, todo dia a partir das 8 horas da manhã. 8h05, 8h10 eu começo, 8h10, 8h20. 8h20 difícil, mas geralmente no máximo 8h15, já tô bom. Até 8h15 mais ou menos eu começo, tá bom? Todo dia. Todo dia 8 e pouco eu tô on, né? Eu lembro que antes, Caterina, eu começava antes das 8, era tipo 7h55, 7h56, tava lá. Geralmente 7h56 ou 7h57 tava começando. Agora é sempre depois das 8. Ah, mas não precisa também chegar certinho assim na hora não, né? Bora, Francisca. Acorda cedo? Acorda às 6, né? Mas eu só levanto de 6h20, mais ou menos. Acorda 6 e fica até 6h20 lá, só...
assim, né? Arrondei! Eu arrondei! A Caterine tá sem freio! Ah, acorda, Ronei, que a Caterine já tá acordada. É, então, cara, a gente vai assim, né? É sobre isso. Naldo, beleza? Vem pra nervosinha. Bora para... Oh, minha vida anda boa, Carlos. Carlos não, foi o Charles que perguntou. Ah, minha vida anda bem, tá? Tá bem, eu tô bem, tô feliz, tô alegre, tô contente. Minha vida tá boa. Tenho que... Entendeu? É isso. Daqui pra melhor, amém. Que isso, Cristian? Não sou isso tudo não, mas obrigada, tá? Vai! É, eu vi aí. Tu viu aí? Pois é. É sobre isso. Bora, Reginaldo, vem com a nervosinha. É pra frente que se anda, porque nós não é barbeirinha, não. Não, peraí, como assim? Eu diga nada, viu? Tony, tudo bom, Tony? Seja bem-vindo. É, eu vi, tu viu o quê, ô Rony? Rony, Rony. Aqui. Tem, você espera enquanto eu vou ali dentro, rapidinho? Espera, espera. Ou não espera? Tem, espera aí lá dentro, bem rapidinho. Assim, ó. Você fala assim, Ana? Ai, ai. Aqui, ao vivo, fora o truque, Charles. Vai. Mas assim, Ana, e o caminhão? A gente não vê o caminhão lindão e bonito? Marcos, da hora, 11h12, Marcos. Olá, Breno! Olá, Gustavo! Vem com a gente! Ai! Ih, Rony, se aveste não! Você é novo aqui, Marcos? Bem-vindo! Da hora, viu? Ai, ai. Você quer saber se eu sou nervosa? Eu não sou nervosinha, não, só um pouco. Ai, ai, a Caterina não tá mais aí não. Alô, Modera, esquece o Rony, entendeu? É isso que eu digo a você, meu conselho. Brincadeira, Caterina. Brincadeira, Rony. Charles! Ai, ai, ai. Bora! Não, Charles. Sei não, Davi. Eu não sei não, viu? Só sei que eu não... Alô, Modera. Dobra a produção aí. Aí a Modera aparece voando, voando, voando. Vamos lá ali na frente. Tá bem tirando um pouquinho ali, ó. Ai, ai. Oi, bem, beleza? Poxa, eu falei alô, Modera, ela não apareceu, não. Alô, Modera. Alô, Modera. Ih, Camargo, deu certo, não. E agora? Ah, ela tá na área.
bem. É sim, Ana. Bora, bora. Bem realista, né? Também acho. Bora entregar aí. Estacionar esse caminhão. Oi, Franci. Apareceu de novo? Seja bem-vindo de volta, querido. Tudo bom? Olha aí o Jailson. Oi, Jailson. Exclamação follow age aí pra nós, Jailson. Tchau, Ronei. Vai lá, meu querido. Vai, Ronei. Vai, Ronei. Brincadeira, Ronei. Fica, Ronei. Fica, Ronei. Ai, ai. Primeiro passo pra barbeiragem. Primeiro passo é muito fácil. E vamos lá, gente. Quem caiu? Eita! Vocês viram aí o jeito diferente desse caminhão andar? Eu sou bem isso. Oi, Rafael, tudo bom? Bom dia. Vamos lá, gente, fazendo aqui o estacionamento com essa carga de pallet aqui na cidade de Jacupiranga. Olha lá, nós temos que deixar ali no na marcação, hein? E aí, vamos lá? Eu acho que eu vou tentar primeiro assim. Na verdade, eu acho que seria mais fácil. É, agora eu já fiz uma... fiz uma mudança aqui, ó. Um lado pro outro, fiquei indecisa. Mas bora, ó, paciência aqui. Vamos lá, vamos lá. Ei, Salles. Hora do estacionamento. Aí. Opa. Rafael Brandão. Ih, rapaz, isso aqui vai sair um pouco torto, hein? Isso aqui vai sair torto, que não é nem brincadeira, viu? Vamos lá? Mas não tem problema, agora a gente vai consertar. Vai, caminhão! Força! Força, vai, gente! Até a força de vocês aí! Mais um pouco. Aí vai, vai, vai. Marcos, coloca a força também aí, hein, patrão. Oh, aí, aí. Nice. Bora pro outro lado agora, gente. Agora vai pra ajeitar só o vinho pra esse lado aqui, ó. Reta agora, hein? Agora vai, hein? Vamos ver. Tá indo! Tá mais um pouquinho, não entorta pro outro lado não, hein, caminhão. Acho que a gente vai ter que ir pra frente mais um pouquinho pra deixar retinho, retinho. Aí, ó. Vai lá, Marcos. Opa, opa, opa. Aê! Tá indo! Deu mais de 10 minutos. Não, brincadeira, gente. Não é tudo isso, não. Ai. A gente consertar aí um pouquinho pra frente. GG, hein? GG, GG. Ui! Aconteceu. Aê! Gostaram do estacionamento? Então, simbora.
Eu sou, é? Ai, ai. Prontinho! Não, demorei muito pra estacionar. Vê a próxima aí. Pode dizer. Tava difícil, foi um pouco difícil, mas nós conseguimos. Mas deu bom, né não? Ah, que isso, filmar na caruda. É isso mesmo. Vamos ficar aí, ó. Bora, Anderson, obrigada por compartilhar. Isso aqui é o quê? É madeira. É uma carga de madeira. Vamos lá, vamos lá. Olha o nosso caminhãozinho por dentro, gente, que fofo. Simbora que bora pra frente com a gente. Eita, nós. Olá. Vixe, Maria, é mesmo, Marta. A minha também tá perto, deixa eu ver. Nada, tem 40%. Dá pra eu ir na rua, eu acho. Eu acho que dá pra eu ir na rua e voltar, né? Porque, hoje parece até que eu vou. Eu falei, dá pra ir na rua e voltar. Parece até que eu tô indo, entendeu? Com carro, a bateria, né? Oh, Olivia! Hello, hello! Oh! Não, Felícia, é pro outro lado mesmo, aí. A de brincation, Felícia? Tô na versão atual do jogo mesmo, Souza. Versão atual. Tell me. Levar a carga aí, vou levar. Deixa comigo. Ó, Diogo! Vem cá, Diogo, meu amor. Ah, Marcos. Obrigada pelo cuidado comigo. Estão bem, Marcos. Estão muito bem, tá? Eles devem estar dormindo aquele sono nessa hora. Wagner Teixeira, beleza? Ah, mais ou menos. Ô, Diogo, ficou faltando uma parte aqui, ó. Essa aqui ficou faltando. Ai, ai. Digo nada pra vocês, viu? Brincadeira. Oh. Eu digo nada, hein, Diogo? Obrigada pelas 10 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha. Obrigada, Diogo, de coração. Você também é meu patrão. Beijão. Tudo bem, meu amor? Ah, Souza, então, olha... Na verdade, eu não sei, mas eu acho que esse GPS tá atualizado aqui. Eu...
o WG3D Mods que me mandou ele, entendeu? Aí eu já não sei te dizer agora, entendeu? Se ele atualizou, mas se você quiser falar com ele, tá? WG3D Mods. Fala com o Giovanni. Ai, ai, viu? Para, André, beleza? Pois é, deu pra comprar, não tava caro. As mangas da blusa tava caras. Eu falei, ah, não, vou levar só metade. Pega ele na promoção aí, meu bem. E a cara de... Ai, gente. Bora, Diogo, meu amor. Diogo, me diz o que é que eu faço. Tchau, Marcos. Beijo pra você. O Will, obrigada pela 75 estrelinha, fortalecendo a nevozinha. Obrigada, Will, de coração. Obrigada mesmo, meu patrão. Valeu pela 75, tá, Will? Tudo de bom pra você, querido. Simbora com a nervosa. É nóis. Poxa, Diogo, se você tivesse falado antes, agora eu já comprei com faltando metade. Igual eu comprei aquela ontem lá, faltando metade. A de um faltou metade daqui, agora essa outra faltou metade daqui, tá vendo? Ai, ai, gente, pra frente. Lá, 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 lá. Ó o Felipe Hermes ali. Ai, ai, hein? O Marcos casou no dia do seu casamento. Eu vou entrar correndo. Felipe, deixa o patrão Marcos, rapaz. Gente, eu já volto. Caterina, olha o chat ali, já volto. Um minuto, hein? Peraí. Já volto, me espera aí só um minutinho. Espera, nervosinha, um minutinho. Já volto. Diogo, obrigada, viu? Obrigada pelas estrelinhas aí de coração, né? Já que não tem ninguém vendo, olha eu vendo aí, rapaz. Você acha que ia passar sem ouvir? Que isso, gente? O que eu fiz com meu cabelo aqui agora? Não sei. Ah!
seu pé, cadê os meus negócios aí? Eu vendo os negócios não, foi só um lápis, na verdade. Bora lá? Agora podemos. Obrigada, meu amor de coração. Obrigada pelas 14, foi isso mesmo? Oxi, apareceu uma peça que eu nem tinha visto. Mó bom, Caterine. Mó bom esse aqui. Diogo, doce, então um pedacinho, Diogo. E você? Delícia. Nossa senhora. O chocolate é bom demais, hein? Eita, meu caminhão. Mas acabou. Já era? Final de semana tá chegando aí, né? Já chegou, tá na nossa porta. Já é final de semana, né? Ô, Luciano! Obrigada, Luciano! De coração! Luciano Rodrigues mandou 50. Agora ele é o meu patrão. Obrigada, Luciano! De coração, falei 50! Estrelinha, fortalecendo a bobada nervosinha. Luciana, ajuda muito, tá, meu bem? Muito obrigado. De onde que você fala? Muito obrigada, né? De onde que você fala? Fala aí. Bora. Ei, Felipe, tudo bem? Cadê nosso cantor, rapaz? Como é que tá as coisas? Um sonho de valsa? Obrigada, gente. Obrigada, pessoal, que tá chegando aí. Obrigada, Luciano, que mandou 50 pra fortalecer a nervosa de montão. E bora que é pra frente que se anda, hein? E aí, de São Paulo, Luciano, seja bem-vindo. Gosta de caminhão também, né? Bom demais, hein, Luciano? Bora, bora, João, chegando também de montão. Eita, cuidado, gente. Ó o Luan ali também. Chegamos, é aqui? Parece que nossa entrega aqui, ó. Nossa, carga é pura aqui.
Ah, tá na autoescola? Eu tenho que fazer também, hein? Só que eu acho que vou deixar pra setembro. Porque mês que vem, né? Então. Acho só em setembro agora. Ai, ai. Pós. Opa! Lalalala. Lalalala. Colocar assim? Não, não era isso que eu queria, não, mas tudo bem, beleza. Era só queria colocar na câmera. Aliás, no GPS de perto, mas coloquei na câmera de dentro também. Segura, gente, segura, segura. Não mais desce. É, Luciano, esse mapa aqui é o mapa Eldorado, beleza? Eldorado Pro. Ele é bom, bacana. Vai, vai. Bora, Volney, beleza? Bora, João. Vem de montão, João. Ciência. Aê. Como é que tá, Volney? Obrigada, mensageiro. Obrigada, Alê. Alê, Alê, Alê. E que vem, Alê? Vamos lá. Olha o estacionamento difícil aquele ali. Eu vou nada. Eu vou nada desse estacionamento difícil. A sensibilidade do volante tá alta, você fala? Não sei, eu acostumei já com a sensibilidade dele assim, então. Pra mim, não sei, né? Se mudar, deixa eu só fazer um teste de como ficaria a sensibilidade dele diferente. Deixa eu ver. Sensibilidade da direção, tá no N, né? Vamos lá. Deixa eu colocar em tudo pra ver se faz alguma diferença. Às vezes eu nem acho que nem faz, ó. Ah, não. Igual. Muda nada. Não muda nada a acessibilidade. Ó, tá igual. Deixa aqui na frente. Agora talvez a centralização faça diferença. Não sei, tudo é igual. E no mínimo, vamos ver. Muda alguma coisa. Vamos lá. Aí, ó. Vamos ver se faz alguma diferença. Agora fez? Nossa, ainda não, hein? Opa! Henrique enviou uma assinatura pra vocês de presente! Ô, meu amor, obrigada! Gente, tem assinatura do chat aí pra vocês. Vamos lá. Alguém aqui, alguém agora nesse chat acabou de ganhar uma assinatura. De graça pra vocês pegar os benefícios da Nervosa, tudo. Vamos resgatar? Vê aí, mensageiro, se você não ganhou. Vê o Ravilton também, Edvan. Olha se você não ganhou aí uma assinatura também, meu amor. Vamos lá, gente. Bora resgatar. Bora resgatar a assinatura. Vamos, botão verde aqui embaixo. Clica nele e vê se você ganhou uma assinatura. Ou então vai lá no sininho da notificação, lá em cima mesmo. E vê se vocês ganharam a assinatura de Henrique Teodoro. Vamos lá, gente. Vamos resgatar a assinatura pra ajudar a Nervosa. Eita, eu quero ver, hein? Quero vê-la sorrir. Quero vê-la. Ai, minha nossa. E aí, quem ganhou? Quem ganhou? Quem ganhou? Vamos lá. Agora deixa eu colocar de volta ali que eu fui mexer. Não deu certo, não. Deixa eu colocar ali onde é que tava. Cadê? Pronto. Vamos lá. Obrigada, Henrique. Tudo bem, meu amor? Tá quietinho hoje? Pra não aparecer aqui, né, gente? Foi você nada. Vamos lá, gente. Vamos resgatar a assinatura que o Henrique mandou pra vocês, hein? Confere na notificação, confere na notificação. E vem desmontando. Vai. Foi você não, você já é assinante. E eu deixo que começa. Cadê? Cadê a pessoa que ganhou a assinatura de presente, hein? Vamos resgatar, meus amores.
E você vai me dar nervosa. Beleza? Então pra frente. Deixa eu ver se alguém resgatou até agora. Ninguém resgatou até agora, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos resgatar, vamos lá, vamos lá. Ai, ai, eu tô te vendo, viu? Eu tô te vendo aí, ô Diogo. Tu com essa aí, rapaz. Até parece, digo nada. Foi você? Aham. Bora lá, gente. Esse gato tá nervoso, essa assinatura. Botão verde embaixo, lá do onde perto, onde comenta, onde tem da estrelinha. Ou então, o mais fácil, né? Na sua notificação, tá? Lá sempre aparece. Oh, aí avisa, tá? Quem ganhou, avisa que ganhou a assinatura pra pegar os benefícios top da nervosa. Pra frente. Aê, entendi, tá tudo bem. Simbora então. Ai, ai. Tô com fome e quero merendar. Bora, Anderson Silva. Bora, Lucas. Todo mundo tá chegando, bora chegar. Oh, oh, oh. Darlan, bom dia, meu querido. Tudo bem? Bom dia, quem tá chegando. Sejam bem-vindos de coração. E bora com a nervosinha de montão. Ai, ai, gente. Nossa, o chocolate tava tão gostoso. Vou aproveitar que eu vou na rua, vou comprar outro chocolate desse aqui, né? Vou comprar um desse. Mó bom, só. Aí o recado da Caterine pra vocês. Bora, Nelson. Bora para a frente. Eu tô bem demais e você tá ótimo, Nelson? Tá bem todo? Como é que tá? Fala pra nós. Ah, você vai pegar a assinatura? Mas rapaz, até parece que você já não tem. Até parece que você já não é assinante. Digo nada. Ó o Anderson aí, ó. Bora, Anderson. Digo pra você é isso, viu? Vai ler textão, não? Ai, a Caterine adora um texto, tá? Você falou, ó. Falou em texto, falou com a Caterine, tá? Ai, gosta de texto. Bora de Verlane, beleza? Vamos lá, Ivete! Beleza, querida? O quê? Aí você já é assinante, não tem como, mãe. Só quem não é. É melhor, ai, ai, é melhor, tá, o Diogo? Compensa mais, hein? Eu só digo isso. Cuida, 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 cuida. Bora, Marcos! Fala, Júlio, beleza? Tudo bem? É, gente, alguém aqui no chat agora acabou de ganhar uma assinatura. Vou pegar a graça pra tudo pra vocês, tá? De graça. Botão verde ou vai lá no sininho lá em cima. Ou aqui embaixo. Depende. Depende de onde fica. Aí no celular de vocês. Ai, ai, hein? Vixe Maria! Ai. Verdade, patrão? Venha! Venha, venha! Faz um churrasco todo dia! Ai, ai! Brincando aí, simbora!
Como assim, Henrique? Bora, Maria Oliveira. Oliveira. Ah. Quem? Eu. O que eu? Ai, minha nossa, senhora. Guri! Uhul! Quem eu não sei, mas com certeza foi alguém, tá? É sobre isso. Olha o Paulo ali. Bora, Paulo Oliveira. Tudo bem contigo? Demais, Nossa Senhora. Carlos, salve, salve, Carlos. Salve, salve, Jonas. Não é, Henrique? Eu que vou fazer? Não, você que faz, patrão. Oxi. Mas, rapaz. Ei, Felipe Moreira, estou bem. E você, tá bem também? Tá. Bora, Ivan, Ivan Gilson, beleza? Lara, lara. Uai, errei. Tá, aí sim. Nove meses de assinante, né, rapaz? Leandro Batista tá compartilhando. Vem, Leandro, vem, Leandro. É sua vez? Oxi, como assim é minha vez? O quê? É a sua vez? Não, minha vez é depois da sua vez, entendeu, Henrique? Fala um chusco pra nós aí, patrão. Fala o chusco que eu vou. Ai, minha nossa. Ai, ai, gente. Oi, Antônio. Bom dia, querido. Só na barbeiragem, Jefferson. Se não tiver barbeiragem, não é a... Quem responde essa pergunta? Vamos. Se não tem barbeiragem, não é a... Para, Ivanis, beleza? Alguém tem aí, alguém sabe. Só não pode responder você, Caterine. Sem... A Caterine não pode responder essa pergunta, porque, entendeu? Ela já sabe. Quem sabe? Agora, fora a Caterine. Ninguém sabe responder? Aí! Hey, hey! Boa, hey, hey! Beijo pra você, meu patrão. Aí! O hey, hey soube responder. Bora o quê? Comer chocolate? Bora! Cadê? Conta aí que nós come. Eita! Aê, Marcos! Se não tem barbeiragem, não é a... Nervosinha! Ah, quem acertou, um beijo e um cheiro. Bora comigo! Ah, gente, olha só. Nossa, tá. Pô, todo mundo já respondeu, obrigada. Era uma vez um fone, gente. Já era meu fone. Fui brincar, né? Agora deixa eu colocar de volta. Agora deixa eu colocar de volta aqui a Maria no fone. Segura aí, meu. É. Tá tudo bem, fone? Tudo bem.
Tá bom, sou. É, é verdade, né? Bora, Marcelo! Beleza? Acho que dá pra colocar esse fone desse lado. Do nada, né? Querido Leandro, obrigada pelos compartilhamentos de coração. Tá compartilhando um montão aí. Ah, não dá certo, não. Opa! Segura, caminhão! Alguém me segura aí! Tá brabo, Gil! Só coisa de foto até. O Gil tá tão brabo que trocou até de foto. Ai, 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 hein? Beleza? Licença. Aê! Acordou sério, brabo! Mas você não tá assim, né, todo dia, não? Engraçado que eu tenho quase certeza que tu tá assim todo dia, rapaz. Esse Gilson é brabo, viu? Anda boa! Vai a boa! Leandro Batista tá continuando a boa ali pra nós. O Leandro que tá fazendo a boa. Bora, Leandro. Tarala, vai, vai, lá, lá, oh, oh. Tá bem, já sinto. Ei, Kaique, tudo bem contigo, Kaique? Bora, Márcio. Oh. É, mano, ele. Antônio, meu querido. E aí, tudo bem? Rapaz, olha quem apareceu. Ah, Darlan, são seus olhos, tá? São seus olhos. Beleza? Ai, minha nossa. Bom dia, Mayara! Tudo bem, querida? Como está? Beleza? Tranquila? Você tá tranquila, então vem com a nervosinha. O Léo chegou, o Marcos compartilhou também, Marcos Breno. Eu tô fofinha, Gilson? Rapaz, você tá dentro de mim falando que eu tô fofinha. Por quê? Oxe, meu. Tá me achando fofinha aí, é, Gilson? Lá vamos nós com o Gilson falando que eu tô fofinha de novo. Eita, nós! Tô fofinha, né, rapaz? Aê, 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 aê. Tá desde ontem, Gilson chega aqui e fala que eu tô fofinha. Aí ele ontem falou que eu tô fofinha. Oxe, Gilson! Tá me achando fofinha mesmo, rapaz? Porque sim. A explicação ainda é o melhor, né? Porque sim, Felícia, é isso. É pra frente que se anda. Olha quem chegou, é o meu patrão. O nome dele é Robert, o boladão. Mas às vezes ele é o Robert Nighton Empina. Ai, ai. É o Robert William Nighton Empina. E aí, Vinícius? Olha quem chegou. 10 minutos pro final do tempo. Aê. Tá bom, Henrique, tudo bem. E aí, gente, vocês vão resgatar a assinatura do patrão Henrique ou não vão, hein? O dinheiro vai voltar pra ele, hein? Bora resgatar aí, turminha. Resgata aí que a nervosinha ganha, hein? Se vocês não resgatar, o dinheiro volta. Ô, meu, bora resgatar. Confere as notificações de vocês que devem estar lá. Ai, ai, ai. Bora lá, bora lá. Ih, rapaz, que lugar é esse? Vou estacionar aqui nada. Difícil. Passei, foi direto. Oi, Jânio, tudo bem contigo, meu querido? Ué! O que aconteceu aqui? Oxi! Uai, sou!
Ai, Henrique. É sobre isso, é sobre isso. Vamos lá, Robert. Robert é o meu patrão. Ele tem um bom coração, mas às vezes não. Brincadeira, patrão Robert. Você é meu amorzinho. Bora, Jair. Tá tranquilidade, Jair? Eu vou ficar com certeza. Barbeiragem. Barbeiragem, beleza. Ai, ai, bora, Jair. Tudo bem contigo? Olha lá, nosso vitrinho agora tá sem nada. Ei! Até parece que tu já não é assinante, né, patrão? Rapaz, eu não digo nada, não. Oxe, não é pra que não, hein? Bora voltar. Oi, Jairo Maciel, beleza? O Gil tá todo dia brabo. Rapaz, será que vai chegar um dia que o Gil vai chegar aqui e falar que não tá brabo? Imagina. Oi, Felícia. Hoje eu não tô brabo. Eu vou falar... Cara, eu vou até fazer uma dancinha, Gilson. Ó, vou prometer pra você, viu, Gilson? Tá? Vou fazer uma promessa pra você agora, viu? O dia que você chegar aqui e você falar que você não tá brabo, eu mando uma dancinha aqui pra você, tá? Beleza? Combinado então, né? Ai, ai. Marcos Vinícius, obrigada por compartilhar. Bora, bora, Jaime. É, bitrem, tá? Bonito. É impossível? Ó, oh, mas rapaz, então, vamos ver aí. Vamos ver. Uma dancinha. Uma dancinha daquelas dancinhas em pé, entendeu? Lá, lá, lá. Minha dancinha é assim, Gil, só. Lá, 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 lá. Ai, ai. Mas não vai, não vai, agora não vai você chegar amanhã e dizer não tô brabo, não. Ai, ai. É que o Gilson sempre tá brabo, né? Então, é sobre isso, Gilson. Olha lá. Ei, Gilson. Eita, eita, eita. Aqui, paciência, paciência. Ai, ai. Corre, corre, velho. Volta. Estrada. Pela estrada fora eu vou caminhando, fazer barbeiragem e vou andando. Oxe, o que aconteceu? O que que é? Ô, rei, rei! Oxe! A mensagem do rei, rei tá, ela tá diferente. Já nem viu. Onde? Essas músicas? The music? Ai, Thiago! Não, que conversa é essa aí, Thiago? Oxe, meu! Ai, ai! Eu... Deixa eu subir que não tá subindo. Gilson fazendo clipe, pai. Não digo nada pro Gilson. Aê! Aê, aê, aê. La, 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 la. Chegou? O quê? O quê? Se não chegou, não chega mais. Mas tá chegando, tá, gente? Mas já tá ali, ó. O nosso destino é... Ah, nós já entregamos em carga. Em carga não, a carga, né? Porque... Bora, Vanessa Menezes. Obrigada por seguir, Vanessa. Bora, o Ellison. Patrão Robert do Mil, é? Ou! Oh! Ai, ai, ai. Nosso amor é tão profundo e eu sou a nervosinha. Bora, Paulinho! Bem-vindo! Bem-vindo, bem-vindo!
deusa! E foi, Robert? Me conte mais sobre isso. Prepara, rapaz. Deixa eu falar do meu jeito. Tu vai ver, viu? Ó, quando foi em outubro, mais ou menos, assim, novembro, lá pro final do ano, eu vou estar, ó, falando fino. Que eu vou pra fonoaudióloga. Só em setembro que eu vou, mas tudo bem, tá perto, né? Vou começar. Beijo, Marcos. Beijo, Henrique. Bom dia, boa tarde. Boa tarde, né? Já é boa tarde. Vai, vai. Vamos guardar o caminhão ali, ó. Ali na frente. Vem guardar nosso caminhão. Oi pra você de novo, Henrique. Henrique só fala oi. Bom dia, ainda não almoçou? Me diga, por que você não almoçou, rapaz? Me diga qual o motivo. Brincadeira, eu também não almocei não. E nem vou almoçar, Paulinho, sabe por quê? Sabe por que eu não vou almoçar? É porque pra almoçar eu tenho que fazer a comida, né? E aí, Paulinho, é aí que tá. Ai, é. Justo, para, viu? Até tu. Robert. Oi, Kátia. Tudo bem? Bom dia, querida. O nome do caminhão, ele é um Mercedes, né? Agora o modelo, você tá perguntando pra pessoa errada, porque eu não vi não de entrar aqui. Não conheço muito caminhões da Mercedes, só sei que ele é lindo, fofinho. Que corria mais linda! Ele é muito fofinho esse caminhão. Vou vir agora mais de... Vou passar um ano vindo só com... Ai! Vou passar um ano aqui agora. Que isso, patrão Robert? Ai! Que isso, patrão? Patrão, patrão. Patrão, patrão. É, eu vou ver. Então. E olha que eu tô aprendendo a falar inglês, viu? É sobre isso, gente. Ai, ai. Isso, meu bem. O que significa essa palavra aí? Essa última palavra que ele falou que eu não sei. Ixi, Maria. Eu não cheguei nem aos 30. Eu ainda tô com 25. Paciência. Vou postar lá meu caminhão. Ai, não dá pra entrar aqui não. Olha que agora tem que correr. Daqui a... menos de uma hora, eu tenho que estar já lá na rua. Eu só entregar aqui e vou embora, hein? Tô indo, hein? Tchau, até amanhã. Ai, ai. Lara. Vou estar aqui, ó. Vai ficar no sol.